Não, de verdade. É, isso com Foda. certeza, é, devia não. ter uma galera, tipo, abriu o chat, cadê, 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 cadê ela? Cadê? Cadê? Chegamos sexta-feira, velho. Eu amo a sexta-feira, porque. Por quê? É, porque é sexta-feira, mano. Amanhã é sábado e depois domingo e eu consigo descansar. Bom, né? É bo... <laughs> é Você bom. não me chamou de... de Buda. Só que ele meteu a trança e. Não, eu me recusei a fazer trança essa semana. Tu vai sair, irmão! <laughs> tu vai sair terça-feira, tô ligado, <laughs> mano! Eu quero muito ver, ele vai ser eliminado de duas casas, pai. está bem, Buda? Você tá bem? Eu tô bem, pai. Não tô fazendo carinho em pé de ninguém. Lá, <laughs> eu tô na minha. Seja bem-vindo a mais um pode para deixa seu like e se inscreve, mano. Hoje esse episódio está sensacional. Muito aguardado. E muito aguardado e, inclusive, eu quero deixar um parabéns para todas as mulheres do nosso Brasil, palmas, do nosso mundo. Dia Internacional da Mulher. E não é demagogia, sem elas realmente a gente não é nada, todo homem vem de uma mulher. E eu não tô pegando brief pra ler isso aqui, não, viu, Mietz? Ah, é, mas isso é fácil, de Exatamente. falar. Exatamente. Então um beijo pra todas vocês. Vocês são guerreiras e. Tamo junto. Não deixa só parabéns, faça um pix pra mulher que você ama. <laughs> Caralho, porra, faz uma. E temos uma porra, muito foda aqui nessa mesa. Você viu a cebola, pai? Eu vi. Caralho. Ela eu, bateu... A melhor foi essa, você não sabia? Você não sabia que eu era assim foda. Você não sabia <laughs> que eu que que era que que é que é fibrada. Você tá sem internet? Bate palma. O melhor tríceps, bíceps ombro que eu já vi na minha vida. Patrícia Ramos, nosso convidado de hoje. Oh, meu Deus! Você, você, contratou, tá... você contratou toda essa galera só para bater palma mesmo, né? Sim. Ele só vem pra isso. Aqui, pra é, essa, bater palma. aqui é essa alegria total. <laughs> Não, e é sexta-feira, galera já tá mais é todo do que animada. Tá doido né? para fazer um copinho ali e fazer alegria, né? Você tá é... bem? Eu tô ótima, cara, eu tô muito feliz de estar aqui, de verdade, eu assisto vocês, eu sou fã. Ah, sério? Ah, bom, eu sou fã, depois eu vou tirar uma foto, revelar aquela coisa, <laughs> fazer um pôster e tal. Tô muito feliz, de verdade, obrigada pelo convite, e tô empolgada pra esse papo Eu vou hoje. começar já com a conversa aqui, a pergunta que não quer calar. Ah. Quanto contando. tempo pra vir esse ombro aí? Ai, ah, então. <laughs> agora. Ah, cara. cara, assim, caralho, mano. Gente, Foda. é porque ele não sabia. Eu fiz assim para ele, ele, meu Deus! Você não sabia? Você pensava que era Photoshop, assim. Não, não. Eu, eu já vi, <laughs> eu falei assim, caralho, tá empenhada. Pois Mas é. Mas agora no pessoalmente eu falei assim, tá empenhada mesmo. Eu tô muito, eu tô muito, tô focada. Assim, treinando sério, tem uns dois anos aí. Mas Exato. que você decidiu treinar? Não, eu fui por livre e espontânea pressão mesmo da minha médica. Que eu não tinha opção. Ou era treino, ou era morte. Mas, por... do <laughs> Mas é porque eu, eu fui diagnosticado com endometriose. E a minha médica falou, né? Olha, você tem que fazer exercício físico. assim, É sua obrigação agora pra você ter uma qualidade de vida e tal. E aí eu comecei. Ai, tá, vou caminhar. Assim, ai, tá. Eu vou porque fazer. eu odiava a academia. Odiava. Eu falava, nunca, eu acho horrível essas mulheres definidas, né, né, né. Corta pra mim hoje. <risos> <risos> mas, mas, ó, vou te fazer uma pergunta. O que é endometriose? Endometriose é uma doença ginecológica onde cresce o endométrio fora do útero. E aí, por exemplo, se ele for pra sua bexiga, você tira parte da bexiga onde é esse foco do endométrio. Nossa! Entendeu? É muita, muita é, dor, É, né? e é muita dor. Eu sofria muito com cólicas menstruais e tudo mais. Enfim. Mas a academia é isso mesmo? Depois você começou a amar ou hoje ainda você vai no Cara, ódio? Cara, eu comecei a amar. Eu comecei a amar. Que momento? Quando eu comecei a ver o resultado, óbvio, né? <risos> <risos> óbvio que assim, antes eu ia na força do ódio mesmo, porque eu não tinha opção. Não tinha, eu tinha que fazer. Tinha que fazer. E quando eu comecei a fazer o tratamento da endometriose, né? Com o implante de gestrinona, que é um hormônio, a minha médica falou: olha, se você focar na academia conciliado com o hormônio que já tem no seu corpo, cara, esquece. Você vai. E eu, uma ah, mentira tua. <laughs> então conta pra mim, mãe. Então, eu vou testar, vou testar. E aí eu comecei a ir para academia, sei lá, duas vezes na semana. E eu comecei a engordar, porque o implante, ele, como ele é um hormônio, ele muda muito o seu corpo e no meu caso tava mudando para pior. Caralho. Eu tava começando a engordar, engordar, engordar. Eu falei: "Meu Deus, eu preciso mudar isso". Aí eu comecei a focar de verdade, não só na academia, como na dieta também, né? E aí quando eu fui ver as pessoas estavam me colocando como musa fitness, meta de corpo, inspiração, e eu assim, gente, nunca quis isso. Não, eu eu vi você pela primeira vez porque um monte de mulheres assim, tipo que eu via na internet falando, já assistir os Stories da Patrícia hoje já foram treinar vai treinar se você não vai treinar a amante do seu marido foi treinar oh, ah! gente, que isso? <laughs> misericórdia é mas agora as mulheres estão aí né me colocando como inspiração e eu tenho que fazer o vídeo do pré- treino também senão elas não vão para academia. Você tem. Ó, você que tá uma pessoa focada. Porque eu peguei. Vai, a gente pegou ano passado, treinou legal. Uhum. Pô, perdemos uns quilinhos não, bacana um Belos quilos. Porra. Quase 30 quilos eu perdi, você foi Caramba. 40. É, nós Deus. tava rechonchas. Nossa, nem imagino. É, tava sabe quando nível. ronca acordado? Nossa, yeah. Tipo assim. Aí a gente foi atrás, <laughs> correu atrás do prejuízo. Só que eu ainda vou pra academia com muito ódio. Com muita tristeza, Ai, com muita imagino, não vontade. Eu mas eu vou. Mas você acha que um dia você vai ficar apaixonado igual ela? Você é louco, pai? Só Por tomar academia. bom. tô Não, não é isso. Mas é de verdade. Quando você começa a ver o resultado assim, é, é mais, você se sente mais comprometido, entendeu? Mas você sente que a galera que te acompanha hoje, ela fica esperando mesmo você motivar elas pra tipo, fica, elas irem. Fica, fica fica. Você se eu não pode. postar o videozinho com a musiquinha, uma caixa de som, aquela coisa, eles ficam me cobrando mesmo. Ah, tô esperando o teu vídeo para ir treinar. E aí quando eu posto, pronto, agora sim, eu posso pegar minha garrafinha e, e... ir pra de mim. O povo de fato se sente bem motivado assim por dois vídeo Quanto tempo você tá na internet? Você não é? Não. Eu tô... Tô na internet faz quatro anos, é? Né? Em 2020 que viralizou tudo e tudo aconteceu para mim. O que que virou? Como que foi essa viralização? Pandemia, todo mundo dentro de casa, né? Aquela coisa, aquela coisa e aí o TikTok, não sei nem se eu posso falar. Pode, pode pode, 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 pode falar o que você quiser. E o TikTok começou a vir aquela febre, né? Todo mundo trancado dentro de casa, com o vídeo, povo querendo um entretenimento, aquela coisa. E eu já postava uns vídeos na internet, o que só que, você que era o que eu posto hoje, a mesma coisa, assim, não a mesma coisa, mas Conteúdos engraçados, dia a dia. Na época eu era estagiária, então eu, eu compartilhava vídeo assim com o pessoal da, do consultório que eu trabalhava, entendeu? O pessoal do curso. Mas com pretensão de crescer? Não, só nunca tinha pretensão. Pô, cara, eu sou formada em técnica em saúde bucal. Eu trabalhava dentro de um consultório odontológico. Então, o assim, que, que você gravava lá? Eu gravava dia a dia. Dia a dia, situações que... engraçadas. Tipo assim, ai, teve um dia que eu ganhei um sorteio de uma marmita. E aí eu postava, <laughs> gente, não tô acreditando. <laughs> Meu Deus! E aí eu sei chorar, eu choro com muita facilidade. E aí eu começava a chorar, entendeu? E as pessoas comentavam, né? Meu Deus, a Globo tá te perdendo, que você tem todo um talento, né? Não, não, não. Só que assim, eu nunca imaginei que um dia um vídeo meu pudesse viralizar a tal ponto de eu começar a trabalhar com internet. Eu nunca pretendi isso, entendeu? E aí eu gravei um vídeo na época. Eu nem trabalhava no consultório, eu trabalhava na feira. E eu vendia roupa feminina. Então eu trabalhava muito com mulheres, então eu sempre incentivava, autoestima, elevava a autoestima, sim. nananã, para as minhas clientes. Mas sendo fazer Aí... igual os vendedores faz, né? Tipo assim. Não, ó, não. Tá vendo esse vestido aqui, amiga? tenho eles há sete anos. Não, compram também. Eu era sincera. Ai, quero p. Pe... Amiga, não, para você agir. Olha o tamanho <laughs> da tua bunda. Então assim, eu era, eu era muito sincera e era por isso que as clientes me amavam. Eu as clientes. É e assim. Era uma coisa, cara, de louco mesmo. Hoje em dia eu olho assim pro meu passado e falo, cara, eu era louca. Porque eu fazia feira nas comunidades do Rio de Janeiro. Então, muita mulher de bandido comprava comigo. Mas como que é? Você pegava <laughs> e eu as ia falava, as ah, tu não vai usar isso, não. Leva outra coisa. Tá, tá estranho isso aí, amigo. Mas porque é tinha amavam. uma barraca, o que, que era? O que, que você tinha? Era uma feira, sabe? Feira de fruta. Uhum. Tinha feira de roupa. E a minha mãe tinha uma barraca e eu trabalhava pra minha mãe. Da hora. Entendeu? Mas vendia só. Era que tipo de roupa? roupa para baile entendeu? Roupa <laughs> de pista, shortinho, cropped. Tinha, tinha para crente também, tinha saia. Porque nas comunidades tem muita igreja, né? As Sim, bastante. Tinha roupa de crente, moda evangélica. Se tinha você tudo. gravava de a gente tinha tipo, tudo. mostrando o dia a dia também, não... gravava algumas coisas na feira também. Só que um belo dia me arrumei para ir para feira, bem bonita, bem garota. Aí gravei um <laughs> vídeo na, na frente do meu espelho. Ai, deve ser muito ruim. Não gostar de mim não poder me chamar de feia. Postei. Uhum. Na época, né? Tava em casa e tal, não tinha nem internet na rua, de tão pobre que eu era, não tinha dinheiro pra eu colocar crédito no telefone. Sério? Sério, só mexia na internet. Dos... Sim, do post. <laughs> e aí fui trabalhar. <laughs> Quando eu cheguei Porra. em casa, o vídeo tinha ido para várias páginas de meme, sabe? Só que assim, sei lá, eu cresci dois Cê... mil seguidores. Entendeu? Mas você tinha quantos seguidores nessa época? Mil. <laughs> tinha nada. Não Caralho. tinha muita coisa. Era Instagram ou TikTok? Instagram, nessa época era 2018, pô. Não Nossa. tinha o TikTok ainda. E aí, beleza. Aí, quando surgiu o TikTok, ressuscitaram esse vídeo que ia para a página dos memes lá. E começaram a dublar, entendeu? O povo fazendo challenge de maquiagem. Ai, deve ser muito ruim. Blau. <laughs> é, isso aí. Aí não gostar de mim. <laughs> isso aí. E aí, pô, várias atrizes, sabe? Atores globais, cantores, a galera toda. Desculpa. Não. A galera toda dublando o áudio. Aí o povo que já me seguia dessa época, porque assim, eu era multiprofissões, né? Barbie, multiprofissões. Eu era feirante, eu fazia estágio, eu era back vocal. Então, assim, onde tinha dinheiro, eu estágio do quê? Na, do técnico em saúde bucal. Ah. Colava aparelho, fazia limpeza. Como que era o seu dia? Você saía de casa de manhã, voltava ah, não, é porque, de manhã assim, também? <laughs> o, a feira era aos fins de semana e feriado que certo. eu fazia. Hum. Já o estágio era de segunda a sexta, entendeu? Entendi. É. E a back in vocal era bico, era freelance, entendeu? Mas, mas fazia vários fazia, não, fazia pra uma pessoa só não, brincadeira, o, o maior assim que eu fiz trabalho como backing vocal foi do Ferrugem e aí, Nossa. poxa, toda vez que eu tento de te esquecer me lembro mais cantava tinha a música dele, você não aguentava mais toda vez que eu exatamente, tem amor que é pirata tem amor que é tesouro. gente, cantei tanto essa música mas era isso. Eu saía de Nova Iguaçu, pegava trem, BRT, ia lá pra barra pra ensaiar. Mas qual era que foi, tipo, agora nessa nessa viralização, como que foi a sua reação na hora que você. Porque deve ser muito legal você começar a ver as pessoas reproduzindo essas palavras. Como que foi? Ah, eu ficava toda me querendo. Eu ficava, <laughs> ai, será que é agora que vai. Chegou uma manhã não achou. Será? Não, foi muito legal. E assim, a minha família ficava todo mundo assim, meu Deus, o que, que é isso? Como assim? O que está que acontecendo? O que, que vai vir disso? Será que um disso pode reverberar? É. Uma coisa? Porque até então eu continuei né, vivendo minha vida. Mas tudo aconteceu muito rápido. Quando eu fui ver, eu bati um milhão em três meses. Caralho, então nossa. foi tudo muito rápido, muito rápido. Quando eu fui ver, eu já estava. Não foi uma coisa que você teve que, tipo, meio que trocar os pneus ali com o carro andando mesmo. Assim, tipo, Exato. Aprender a lidar com a internet agora, porque é totalmente diferente, né? Muito. Mas você teve um plano na hora que você percebeu que a galera tava chegando. Você falou assim: nossa, eu preciso postar mais, eu preciso postar mais isso aqui que deu certo. Qual que foi o plano ali na hora? Eu continuei postando né, os conteúdos que eu já postava, só que com uma constância maior. Porque o povo queria conteúdo todo dia, toda hora. Era caixinha de perguntas, era vídeo de autoestima. Na época eu fazia muito conteúdo pro público religioso também. Então eu fazia ali um videozinho falando da palavra de Deus e tal. Então, assim, tinha que dar, tinha que. o povo queria conteúdo e eu ia mudando. Eu tenho uma curiosidade, porque você falou que trabalhava de estagiária em consultório de dentista, né? Uhum. O pessoal chega com muito bafo. O lá. Que... Posso contar um relato aqui, gente? Por favor. Ah, nós temos tempo? Temos muito. Então, o quanto você um dia. Nossa, ela eu, lembra eu, muito é, desse não, dia. Eu tenho. Assim, eu não gostava de atender criança. Porque eu não me dou muito bem com criança. Sério? Não me dou muito bem com criança, porque eu não tenho muita paciência. E criança chora, criança faz pirraça. E eu já quero, já, sabe? Eu não tenho muita paciência. E nesse dia o consultório estava muito cheio. Aí chegou a gerente lá: Olha, o consultório tá muito cheio, tem uma criança, ela tem 11 anos. Aí eu, ah, não é criança, vai, pré-adolescente, não, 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 manda que eu atendo. Aí veio ela, oi, tia, não sei o que, né? tava de máscara, graças a Deus. Quando ela <laughs> deitou, que ela fez assim, gente, ela usava aparelho. Ai. Aí eu, meu amor, quanto tempo assim você tá sem assim, escovar o dente Ela, não, tia, eu escovo todo dia. Eu, não, tia, não. Tia, <laughs> não engana tia, é tia. tia. Tia, não tá vendo isso aqui na prática, não. Não, que não sei o que, tá? Aí eu comecei a trocar a borrachinha do aparelho dela lá, falando: olha, é importante você escovar os dentes três vezes ao dia, após as refeições e tudo mais. E ela só ouvindo, né? Quando eu fui tirar a última borrachinha do aparelho, aquela lá de trás, veio um milho de pipoca. Ah. Junto da borrachinha. De quando ela assistiu Shrek 1. Aí eu. Zoando. <laughs> você escova o dente mesmo? Ela sim. Aí eu falei: tá. Qual foi a última vez que você comeu pipoca? E era, isso era uma quarta-feira, pô, meio de semana, <laughs> quarta-feira. Ela, pipoca? Ah, não, que sexta-feira foi aniversário do meu Ou seja, aquela pipoca Nossa. tava ali desde sexta-feira, germinando na boca dela. Já tava nascendo uma plantação de milho. E eu, ali, naquela situação, tirei tudo, limpei e chamei a mãe dela. Falei, olha, ela precisa fazer a manutenção em casa também, né? Escovando e tal. Aí <laughs> ela, ah, eu sempre falo pra ela, mas tá bom, tchau. E foi embora. Desde esse dia eu falei, cara. Eu não posso ser dentista, eu não posso ser técnico de saúde bucal, porque eu não tenho estômago para ficar vendo isso e, sabe? Você teve essa percepção nesse momento? Tive. Não, e dentre tantas outras coisas, pô, tinha gente que chegava com a gengiva colada no aparelho, porque não escovava o dente, né? E acumulava tártaro e ficava uma coisa só: a gengiva, o aparelho e um, uma prestinha do dente aqui embaixo. Entendeu? Ai. E era um, um consultório bem popular, pô, a manutenção você pagava 50 reais, 60 reais. Então era bem popular e a galera não dava a devida atenção. Quando assim, não era criança, saúde, eu não calma. gostava de escovar os dentes. Eu, eu não gostava, mas eu tinha que escovar. Mas a minha mãe forçava, pô. Eu não gostava, é. mas minha mãe falava assim: foda-se. É. é isso escovava. Aí. Mas aí, quando eu ganhei um apelido na rua, hum. vixe. Eu comecei a escovar muitos dentes. Boquinha de cocô. <laughs> Quase isso. Ai, Boquinha mano. de cocô. Os caras chegaram e falaram assim, Gospel de valão. Suava, a língua morreu. Não, não foi? Isso. <laughs> Ai, meu Deus. Não, não, não. Foi tipo assim, tinha, tem até hoje, né, o salgadinho baconzitos, tá ligado? Uhum. Né? Sim. Sim. Aí os caras falaram assim: ah, o do Igor, o do Igor é o bafão. <laughs> nossa, eu fiquei com uma vergonha, mano. É. Acho que eu tinha uns 5-6 anos. Não, Foi. mas isso aí é apelido de colégio particular, né? Que de colégio público é um negócio que é bem mais. Não, mas é boquinha de cocô, é. boca de cocô. Sua <laughs> <só> <laughs> língua morreu. É. Mas aí, você quando você decidiu largar o, o estágio, você já tava então, ganhando dinheiro com a internet, pois é. não eu decidi largar o estágio. <laughs> não. Eu decidi largar o estágio porque eu ganhava muito pouco. O meu salário como estagiária era R$ reais por mês. Então assim, era Nossa. um absolvente, uma Coca-Cola acabou o dinheiro, não tinha mais nada e 20 do dízimo, né, que eu dava na igreja. Só que assim, não tinha nada, cara, não tinha nada. E aí eu comecei a querer empreender, porque a minha mãe, ela já empreendia, né, tinha feira e tal. E eu comecei a pensar, cara. Na época eu era, eu era comprometida, né? Eu tinha um companheiro e tal. E ele me, me incentivou assim: Olha, se você pegar quatro vestidos e vender cada um deles a 50 reais, você faz o seu salário do mês. Não é difícil para você vender, sei lá, quatro vestidos por semana. Começa a empreender e tal. Verdade. Você já tem um seguidorzinho bacana na internet, vai fazendo. E aí eu comecei a postar um modelo ou outro. Eu peguei umas peças que estavam encalhadas, assim, da loja da minha mãe, pedi para ela me vender a preço de custo e vendi tudo assim menos de uma semana aí juntei um dinheiro pedi mais 400 reais pro meu pai para completar mil vim pro Braz, comprei roupa e comecei a empreender e a loja era dentro do meu quarto Eu tirava fotos no espelho do meu guarda-roupa e vendia para você a vizinha, era pra... modelo, ó, mesmo assim, era modelo eu mesmo era modelo mesmo fazia tudo eu entregava em estação de trem estação de BRT estação de metrô shopping todo local público assim eu marcava com as meninas cobrava sei lá 10 reais de passagem ida e de volta Ih, pô, e se engraçado. virando, se virando, que mas, da hora. Mas imagino que ela fi, tipo, tava mais feliz, né? Do tava, que... pô, 200, 200 reais, né? Por mês, porra. Por mês, pra uh, aguentar o abafo dos outros. <risos> Você <risos> tinha quantos anos nessa época? 19. Aí, é, é 19. Nossa, novinha. Mas aí, isso, trabalhando, vendendo as roupas e na internet. Aí, aí começou a internet a bombar. Aí o que, que eu pensei, cara, agora que eu tô crescendo na internet, minha loja vai bombar. Agora é o momento, vou vender para caraca, meu Deus do céu, vou ficar milionária. Né? Só que eu comecei a receber umas propostas de publicidade que já me davam um dinheirinho legal. O meu primeiro contrato, poxa, a marca me ofereceu dois mil reais. Nossa. Eu falei, ok, temos um salário. <laughs> e assim, contrato anual. Eu falei, meu Deus, vou ficar um ano recebendo dois mil reais por mês para postar uma foto. Ah, não, é isso, é isso, é isso. Só que eu continuei com a loja e tal, só que chegou um momento que não tava dando mais. A demanda não estava aguentando. Tinha muito pedido para pouco recurso, né para pouca mercadoria e tal. Aí eu decidi fechar a loja e focar mais no digital mesmo. Na Publi. Assim. Na Publi. Caramba, mano. Mítico, jovem. 2 mil reais numa Publi é um ano dela trabalhando um de ano. estágio. Um ano. Você fez bem, hein? Loucura. <laughs> Bom negócio, né? Bom, Bom negócio. negócio. Mas antes, eu queria saber como, como que veio esse seu dom, seu talento de cantar, pô. Por que você não investiu eu também filho nisso? Filho de crente, né? na igreja a gente né o crente ele já nasce com a coisa da música no um sangue vai tocar uma bateria um violão exatamente vai ou você nasce cantando ou você nasce com o dom de tocar algum instrumento a minha avó cantava na igreja minha mãe cantava na igreja então eu também não era diferente Mas desde né? tinha desde pequenininha só que na real eu gostava mais de atuar na igreja que sempre tinha o teatro né o jogral qualquer peça que tinha qualquer papel de destaque tava eu lá Ai, tem que recitar um poema dia das mães, tava lá. Mamãe, querida, nesse dia especial. Agora, pra cantar, eu morri de vergonha. E cantando, e cantando vergonha. bem, porra. Cantando bem. Hoje em dia não mais. Você é atriz também? Hoje, sim. Hoje tem dinheiro, eu tô indo, que se é lícito. <laughs> eu tô entrando. Entendeu? Apresentadora, atriz, Apresentadora cantora, atriz, cantora. Atriz, cantora, influenciadora. Modelo. É, modelo. Dentista. Dentista, verdade. <laughs> feirante. Ver... <laughs> Bodybuilder, porra. E agora. Palcos quando? Nunca? Será? Não vou dizer nunca, né? A gente pode pagar com a língua e corta para amanhã, pegando esse corte aqui do Pode Pai, estregando a minha cara. Mas eu não pretendo, não. Tem uma galera que acha que eu tenho que subir no palco, né? Biquíni, wellness tá. Ia ser Mas. É, porque daqui a pouco você é muito conhecida nesse ramo, né? Né, Ramos? <risos> nesse. <risos> Meu Deus. Obrigado, Gabriel. confiar em mim. <laughs> Mano, é que veio, tipo assim, na ponta da língua, mano. Não, essa tipo... não, palminha da tá galera. Não, mas você, você é desse ramo já. Então, tipo, a galera né? vai, cada, vai cada vez pedir mais. Vai é. aparecer patrocinador, vai aparecer Sim. um monte de coisa. Aí é. daqui a pouco a surgiu e fala assim: tu não quer ir pros palcos, focar nisso aqui, porque. Tem uma galera que fala. Nunca foram atrás de você? Não. Eu acho que não, porque eu não leio tanto direct, né? Tá. Se mandaram mensagem, eu não vi. Só que eu cogitei essa semana a lutar no ano que vem. O quê? Uma... Um box? Um box. eu já luto, né? Eu faço aula. Mas sabe, qual que é o nome da dessa competição que teve agora? Fight Music. Fight... Poxa, já pensou? Eu assisti esse Mas evento. Mas é porradaria, O Bambá apanha pra você. Com 15 segundinho. Me deixa com ele 15 <laughs> segundinho que a gente resolve. Então Entendeu? se uma mina te desafiar aí não precisa nem desafiar, me olhou de cara feia, porrada come. Eita! Não tem essa. Eu gosto disso. Não, gente, é sério. Assim. Será briguenta na escola? Muito. Em que muito. nível de briguenta? Olhou por mais de três segundos? Só que segundos. Assim, eu, Não, eu era a justiceira. Se implicasse com as pessoas, eu já queria, entendeu? Porque na escola, no colégio particular, eu sofri muito bullying. Ah, você estudou? Escola particular? Estudei em um colégio particular até o meu ensino médio. porque, porque... No meu ensino ah. médio, fui pro colégio público. Aí... Baixou uma barraqueira em mim que tá aí até hoje. Mas como assim? Você viu uma injustiça ela lá quebrar o pau? É porque assim, eu sentava no fundão com um monte de homem, entendeu? Eu tinha amizade com todos os meninos da sala de aula. A diretora me chamava de moleque macho. Inclusive, um beijo, <laughs> dona Joana. Tá bom? Tô aqui no Pode Pá. <laughs> é. E ela me chamou de moleque porque assim, era um bando de menino, um mando de menino. E só eu de menino no meio. E aí matavam a aula, pulava o muro da escola e eu ia junto. Olha aí. Ó. Entendeu? Eu levava a cadeira nas costas para ficar mais. né? Pra dar pé. <laughs> pra eu pular o muro. Ela, era terrível. Era terrível. Então Não você parece... foi uma aluna exemplar. Sim. Mas sempre tirei boas <laughs> notas. Sempre. Nunca dei trabalho com isso. Sempre fui muito inteligente. Você teve um. Você espantou a diferença da escola particular pra pública? Muito, morria de medo. Eu queria saber morri como foi. Morria de medo. Isso. Porque assim. Eu estudei em colégio particular, né? E chegou uma fase, lá pra minha quinta série, que a minha mãe, eu já era, né, pré-adolescentezinha, minha mãe falou: olha, talvez eu te coloque no colégio público, porque as coisas estão apertando aqui Sim. em casa. E eu, mãe, pelo amor de Deus, <laughs> eu vou apanhar. Não faz isso, Que eu morria de medo, porque eu sofria muito bullying mesmo nesse colégio particular. Só que Carinha. era um colégio particular, tinha ali uma supervisãozinha, tinha uma certa segurança, entendeu? Mas no público não tinha, não. Não mas tinha. você se deu bem de cara logo no público? Me dei um monte de preto na sala, me juntei <laughs> com os meninos. Porque no colégio particular, poxa, de uma turma de 40 alunos, era eu e mais uma pretinha só. Uhum. Não tinha tanto. Então eu sofria muito racismo, bullying. Era horrível. horrível. No, no público, e. oh, botei trança, caraca, o povo me zoava de predador, era terrível. Que filhas da puta! Não, mas eu gostava, porque eu entrava <laughs> na filha. Mas, mas a sua época de escola foi... Foi legal. Foi, foi suave. Minha mãe também ver. era assim, igual ela, ainda mais sendo Patrícia também. Juro. Sim. Uma vez minha mãe foi zoar minha tia, que é irmã da minha mãe, cortar o cabelo dela, porque minha tia era ah, bonitinha da escola. No... Inveja, nossa, nossa, né? que. Isso. Aí ela, ah, comigo isso. isso nunca aconteceu. Menos <laughs> <a minha, risos> mal, né? Aí minha tia <risos> aceitada <risos> assim, ó. Minha tia aceitada para Aí falaram que as meninas que não gostava dela foi do nada, na aula, pum! Caraca, deu cortou o cabelo. Aí isso. minha mãe. Justiceira. Falei, né? aí, a Patrícia. Minha, a, é. Ela falou assim: foi, batendo as duas meninas, juntou as duas. Falou, vem Paula, que é minha, minha tia. Deu a tesoura na mão dela, corta. E minha tia falou: corta o cabelo delas agora! <laughs> e cortou? Cortou, Ai, o assim. Eu ameaçava. Oh. Mas ameaçava assim, no Gogó contando com a sorte. <laughs> e com Deus. Porque as meninas me ameaçavam. Né, assim, ah, vou te pegar na, na saída da escola. Na, na, eu falava, pode vir. Já chamei minhas primas já. Tá todo mundo aí fora esperando vocês também. Mentira, tinha ninguém. Mas. Tava chegando no final da aula, você, meu Caraca, Deus. Caraca, eu, eu tomara que ela chegue a reta e vai <laughs> Era terrível. Mas você chegou a brigar, apanhar na escola? Não, isso nunca. Bater. Nunca também. Patrícia. Nunca, Patrícia. era só gogó. <laughs> só gogó. Hoje em dia eu me sinto 100% preparada. Pode vir homem, mulher, adulto, criança. Se, <laughs> se, me, ataca... se me atacar, a porrada vai, vai comer. Eu oh. não quero saber. Idoso? <laughs> também. também. Gente, sério. E disseram que quando você começa a fazer luta, você fica mais na paz, né? Mais tranquilo. Eu não. Você, tá com... você percebeu que eu você não. pode bater eu posso. né? posso. Uhum. Então... porque antes eu tinha dúvida. Será que eu posso? Hoje eu tenho certeza. Não, eu posso. <risos> Entendeu? Ela vai gerar. É. Eu Calma. sou uma arma branca. Eu sou uma arma branca. Você luta só boxe? É boxe? Você faz? Por enquanto só boxe. Eu tô querendo entrar aí no Muay Thai também. Caralho. Eu gosto, cara. Endorfina. Você faz quantos <laughs> treinos no dia? Geralmente um só. Aham. Quando eu tô com tempo livre, eu faço dois. Um cardiozinho à noite antes de dormir, 40 minutinhos pra suar. Gostoso? Sério, você acha bom, né? Adoro! <laughs> Ai, gente. Meu Deus. <laughs> Ai, caralho, vambora, Não, eu, é, fome. meu pré-treino sou eu mesmo, nem. Você nem. Como. Eu tome, mano, uma vez eu tomei pré-treino e eu vomitei, parça É. Uma vez já vomitei, fica toda arrepiado. Eu, eu fiquei, tipo assim, ó. É, treme, coça a mão, coça a língua. É terrível, né? Eu já tomei uma vez e me arrependi amargamente. Ou, oh, é. e você traiu um pouco BBB também. Vamos falar um pouquinho Sim, de BBB. Você está mas... assistindo esse BBB? Um pouco. Um porque pouco. Não está tendo tempo. Estou acompanhando bastante pela internet. Entendeu? É porque. Como no ano passado eu consumi muito BBB Porque eu apresentei, esse ano eu tô dando uma folga Pra minha cabeça Então, eu queria que você falasse como que é. é trabalhar lá Como que Deve foi ser esse, puxado, esse trampo, mano. eu imagino que é puxado É uma é. loucura, um monte de coisa acontecendo Então, a começar você faz um pacto Mentira, eu tô <risos> Mas. <risos> não, não é isso, gente, é brincadeira Pelo amor de Deus, Boninho É saudade <laughs> Mas, assim, quando eu recebi o convite ah. Foi muito chocante Como é que chega um convite desse? Ah, me ligaram Bem? Assim, me ligaram Mano, como é que eles têm o telefone? Eu não pessoas? sei, <laughs> de verdade, porque cara. Porque todo mundo fala, me ligaram, porra. Sério, mas é porque eu tenho o mesmo número há muitos anos tá. e eu já tinha feito outros trabalhos na Globo. E uma vez que uma pessoa lá dentro tem seu número, esquece, todo mundo tem, entendeu? Até, desde o jardineiro até o diretor, entendeu? É todo mundo, eu acho. Né? <laughs> e aí me ligaram, ai ah, você aceita e tal, você topa. Só que dois anos antes dele, deles me convidarem para apresentar, eles me convidaram para entrar na casa como participante. Isso em e eu não aceitei. Porque você em 2021? não aceitou? 2021. ia ser cancelado, isso é certo? Não acho. Tapa na cara de todo mundo ali. Mas ia ser muito louco. Ah, eu seria. Eu seria cancelada. Você acha? Porque eu sou insuportável, gente. Isso aqui é um personagem. Mentira, tô brincando. <laughs> Mas é que assim, eu me conheço quando eu tô com fome. Tá. Eu me conheço quando eu tô, sabe? Não acaso com sono, quem você não, não queria estar. É, no meu caso, eu não, eu não sou chata nem grossa, mas eu fico antissocial. Eu não quero falar com ninguém, eu não quero conversar, eu não quero olhar para você se eu estiver com fome, entendeu? A gente conversou com algumas pessoas que a gente conhece que participou do BBB e tal. Eles falando pra mim o que foi o pior, que eu acho que não ia dar pra mim, é usar a porra do banheiro, mano. A sujeira. Nossa, Nossa entrar no banheiro e Eu também de tenho 20. essa mania, eu tenho essa mania de limpeza. Se eu, ver, se eu ver esse cabelo no ralo, Nossa. já seria um problema. Toalha molhada, cheiro de mofo, cheiro de friquito. no... no... Ah, o não. cheiro de mofinho, né, não, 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 Aquele não. banheiro não, deve não. ser foda. A galera que... Aqui... Aquela camiseta na, de nafitalina. Nossa. Deus me livre, aquele lençol, 15 dias sem trocar... Não. Não, né? Dá Davi pra... toca os lençol aí. Nossa, mas, mas você nem no se lençol. balançou no, no, quando recebeu o convite? Foi não. tipo, não na hora? Não. Porque eu sabia, gente, que ia ser um tiro pé. Do... <laughs> e assim, eu já tava num crescimento legal, sabe? Uhum. Pô, toda todo, toda semana, todo dia eu ganhava lá meus seguidorizinhos e tal. Eu Tava conquistando no orgânico. É legal quando você é anônimo, você entra lá e tal, você não tem nada a perder. Uhum. Agora, pô, já tinha mais de um milhão no Instagram. Muita coisa. E aí, a galera. Quem me segue coisa. vai querer a Patrícia do Instagram lá dentro. O povo não me conhece na íntegra, né? 24 horas. E aí você Vai ver você certeza. quietinha, vai ver você de boa. É. Falar, ah, cadê? Eu que eu sou assim é. o tempo inteiro, mas não sou. Não, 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 não sou. Dá. Não tem como. Teve uma vez que aqui no aeroporto de Congonhas <laughs> <laughs> a moça veio me parar, né? Ela, ai, nossa, de sim, você quer? Eu obrigado ela. Tu não é assim no Instagram. Pode gritar aí, faz aí o vídeo pra caixa de som, não sei o que, cadê tua cachorra? Cadê tua. E eu, claro, só um minuto pegar aqui no meu bolso. <laughs> assim, as, as pessoas querem isso, que você sempre esteja, né? Ah, do jeito que você é no Instagram. E eu não sou assim 100% do meu tempo. Eu sou uma pessoa normal. E quando entendeu? chegou o convite pra trabalhar lá? Pô, aí fui muito. Era do jeitinho Poxa, que você queria. Do jeitinho, do jeitinho. É porque, assim, eu gosto muito de, de comunicação, de me apresentar e tal, de aparecer. Eu sempre fui uma criança que gostei muito de aparecer. Eu nunca tive problema com timidez nem nada do tipo. E quando eu recebi o convite para apresentar, eu falei, cara, agora esquece. Num, na minha opinião, não tinha nenhuma proposta parecida que cobrisse isso para mim ali no momento. Então eu fui que fui, aí toma de BBB 24 horas. Caraca, às vezes quatro, cinco vezes ao dia eu tinha que abrir o resumo lá do G show para ver o que estava que acontecendo. Porque é um furinho que você deixa de pegar, se chegar no ao vivo você não falar, vem o Twitter. Não falou disso. Você tinha Exatamente. que ficar assistindo as paradas, tinha que ficar. É. Eu queria Sim, saber tudo. disso, porque qual é o grau de exigência da Globo, assim, como um profissional que vai entrar ali para ser o porta-voz do maior produto da parada de você Caramba. tinha que chegar que hora, que hora que você ia embora? Porque eu imagino que você ficava debruçado em Bom, cima disso a vida inteira. Era uma, tempo todo. uma demanda de horário bem grande, assim. Porque tinha que chegar ali, sei lá, duas horas antes do programa começar, porque você tem que bater roteiro e tal. Dia de eliminação, pô, o programa começa 10 horas, a eliminação acontece ali 11 e pouquinho. Nós chegávamos no, no Projac às 6 da tarde, porque tinha que bater o roteiro de todos os emparedados. Então, pô, sei lá, paredão quádruplo. Eram quatro pessoas que você tinha que assistir a trajetória inteira do programa até aquele momento ali. Porque a gente não sabe quem vai ser eliminado, a gente descobre junto com o público. Você jura? Então, era muito. Você era muito mim? Juro para você. Sem Pela, minha, dedos. Felicidade. <laughs> Sério. Verdade, Pela minha felicidade. De verdade, a gente não sabe, a gente não sabe. E aí, tem aquele termômetro, né? Você olha o Twitter para ver o que, que o pessoal tá falando. Só que, ao mesmo tempo, você não pode se basear pelo Twitter, porque o que manda é a votação no G-Show, não é o público do Twitter. Às vezes o povo fala lá, ai, fora Mariazinha. Mas ninguém foi votar. Mas aí no G-Show tá dando um Tiago, entendeu? Então, o Twitter não, não dá para você saber. E a exigência deles é, assista o programa. E aí a gente bateu o roteiro, tudo mais certinho. Mas agora, a exigência do público, meu Deus. Era o que matava. De que nível? Tanto que o diretor falava: Não olhe o Twitter. Não olho o Twitter. Não olho o Twitter. Mas eu. Por que as pessoas falam de você? Falam. falam de... Nossa, ela é péssima, entrevistadora. Mas ela não falou disso, mas ela não falou daquilo. Só que o que as pessoas não entendiam é que eu não falava o que eu queria. Eu falava o que a minha ficha me permitia. É a e a o que cartinha. o diretor falava no meu ponto. Tinha coisa que eu não queria falar. Sobre os participantes. Mas o diretor falava: Ó, você tem que citar tal coisa que fulano fez na Casa Mas hoje. Uma parada mais pesada. Exato. Eu imagino isso. Pô, oh, e aí pegava o fã-clube da pessoa e. Ah, Patrícia Ramos, vaca, não, não, não. Era terrível. Eu, eu já vi você, eu, eu vejo o Ed Gama ali falando. Eu, eu falo assim, mano. Eu tenho certeza que ali é o diretor falando pra eles é. falar um certo tipo de coisa, porque eu Mas também é. não falaria. É. Mas você tem que falar, né? É, fazer o quê? Qual que foi alguma das coisas mais malucas que você viu, assim, vendo ali o mundo BBB? Você falou, não, cara, é mentira isso acontecendo. Sei lá, um, uma curiosidade. <laughs> para quem é fã de BBB. Cara, se eu falar, ah, vão falar que eu tô. Que eu tô relembrando a fulana lá e vão falar que eu tô dando hit nela. Não, até hoje. não, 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 não. Ai, mas enfim. É. é porque. Ó, oh, assim... mas quem é fã de reality <laughs> show, vocês são doidos, hein, mano? Gente, vocês é... são doidos, <laughs> juro. É verdade, de Não, vocês são doido São mesmo. As pessoas me pararam, teve um dia que eu tava na academia. Na academia. E assim, eu falo grosso, mano. Se tu vier me tirar de otária... <laughs> É boca, o negócio assim. vai ficar de verdade. Nessa época eu não fazia box ainda, graças a Deus. E aí tô lá na academia, tava lá, lá malhando, aí vê a mulher. Aí eu parei. Mentira, oi, você... No meio do seu No meio do meu treino, sim. Nossa. No meio do treino. E aí eu, oi, ela. Você entrevistou Fulano terça-feira, né? Eu falei, sim, você assistiu? Sim, assisti. Você vai entrevistar ele de novo na quinta, né? Porque era terça-feira eliminação, quinta-feira podcast. Tá. E eu, sim, vou assim, ela. É, seja um pouco mais profissional, tá? Porque você falou tal coisa dele, que não sei quem, que, não sei o que lá. Não, não, não. Na hora você que eu é, tava brincando, eu comecei a rir. Ela, não, é sério, porque você foi muito antiética, que não sei o que, não sei o que lá. Aí eu, desculpa, mas cadê a sua pasta? Ela, que pasta, Eu com teu currículo, para a Boni você quer me substituir? Nossa porque, senhora. Porque assim, eu não tô te entendendo, minha amiga. Ela, nossa, que grossa. Eu falei, não, não sou grossa. Não sou grossa, eu só não sou otária de ouvir você ficar me tirando de maluca aqui na minha cara, pô. Você tá doidona? <risos> <risos> aí eu virei. Que coisa boa. Maravilha. E fui olha. Aí eu ouvi, eu tava com fone, mas tava desligado. Eu ouvi ela ainda no personal da academia e falando, Nossa, que garota nojenta. Olha que arrombada. Desumilde. Aí é sempre assim: desumilde. Você falava nesses Desumilde. Que não sei o quê. Aí ele: tá falando de quem? Essa Patrícia Ramos aí, que não sei que Eu fui lá falar com ela. Aí ele: Pô, a Patrícia é mó gente boa. Provavelmente a sem noção foi você ele falou isso pra porque ela. ela fala com todo que mundo aqui da na hora. academia pô às vezes o povo sobe aqui para tirar foto com ela ela tira fotos das sua diz que é Patrícia é uma gente boa fala isso dela não Nossa, aí eu ela no cu duas vezes <risos> <risos> aí eu fui continuei meu treino tal. tô vendo ela me rondando aí fui pro banheiro veio ela atrás de mim ai gente pedir desculpa gente pedir desculpa porque eu não precisava vai falei tem problema, não. Eu lido com gente sem noção todo dia. Já tô acostumada, tá? Um beijo. Tchau, tchau. Eu peguei vou pra casa. Nossa, chama. <laughs> Mas o povo. Gente, sério, fã de reality realmente é. É pesado. É pesado, né? Você uhum. fez gafes ao vivo ali, tipo, não gafes feio, mas qualquer gafezinha que eu imaginar ao vivo, eu ia fazer. Ah, um... já errei Vai, nome né? de participante. Nossa, errar nome eu ia fazer. Tipo, que, qual como foi? Era para chamar. Se... Não, na hora o diretor. Fulano, ai, ai, desculpa, gente. É. <laughs> não era o Igor, não, era o Thiago. Ah, <laughs> desculpa. E aí? Era é, assim. Essas gafas acontece. Então uhum. você ficou quatro meses trabalhando igual uma maluca. Quatro meses, cara, era uma, uma agenda muito louca. Desse ano agora eles diversificaram, né? Tá ali o, o a Jojo e o Ed no podcast. Tem as meninas na rua fazendo o Povo Fala. Na época não era eu, Vivia e Ana Clara. Ana Clara fazia o Povo Fala de vez em quando e tal fazia o multishow. A eliminação eu e Vivian ali com o convidado eu também no podcast eu também no povo fala era eu em tudo Nossa. em todas a, a, os cases do programa eu tava mas entendeu? isso isso te trouxe também imagino um monte de benefícios não com certeza Caramba, assim uma expedição... casca absurda um currículo excelente não tenho nada a reclamar E você não você não tem vontade de ter alguma coisinha assim Tem a... um que... programa é. ah é meu sonho Mentira. <laughs> Não, é o meu sonho eu tenho né, um programa, é um talk show tá no YouTube, só que eu quero agora na segunda temporada e tal, quem sabe um Pode Pad já pensou? Oh. <laughs> Concorrente direta, vai ser amarelo, vai ser rosa aqui no fundo. Esse microfone vai ser o microfone mais atual, pode copiar, por favor? Pode. Né? Mais mais atual, é. tipo, uhum. dois bíceps. Sim, eu vou fazer <laughs> um podcast. Pode podcast. Pode pat, Você que me segue, por favor, comenta aqui embaixo o que, que você acha dessa ideia. Um podcast. E co, e, e como que é fazer um talk show? Como que é o seu talk show? É tipo isso, é tipo um podcast, só que sem isso aqui, sem esse cenário. É só tem o cenário mesmo de um talk show, uhum. mesa, sofá e tal, o convidado vai, tudo filmado. E eu também não faço não foi pro Spotify, só pro YouTube. E aí, a gente aquele tá É aquele de, de nome, frente. Ou não, você um é outro. Olha, cestou, hein, pai? Eita, daquele ah, tá jeitinho? Você <laughs> viu? Que é isso, com um <laughs> <pro teu> pai. <laughs> você quer? Não, não, obrigado. Não Nada? Quer. Nada, só água aqui. Fitness, porra. <laughs> Desculpa, eu, é porque eu, o Lalezinho não, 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 não deu uma carinha isso. de cachorrinho ali. Eu tomei tamo... isso, tá? Aí eu falei que. Tá, então faz Mas um seu talk show aquele de frente e de costas, não é? Também, esse eu fiz com a Australian Gold, que é uma marca, fiz que, em coleta com a marca. Australian Gold. Ah, claro. Australian. Nossa. Yes, thank you, because I speak in English. Anyway. Oh, <laughs> oh, my gosh. Yes, yes, because I travel a lot. Você já foi pra fora? Já, já. Eu acabei de voltar praticamente. Eu fui Ai, pra Orlando conta. sozinha. Fui pra Orlando sozinha, falei, ah, não vou sozinha? passar o carnaval no Brasil. É. Por que sozinha? Porque você quis, lógico, mas. Meus amigos tudo podem. Mentira, tô brincando. <laughs> aquela é queria tanto viajar meus amigos tudo pobre eu não vou pagar para não pra não trouxa. é isso não é isso calma amigos eu tô brincando gente mas é porque eu sou muito independente eu viajo sozinha vou para restaurante sozinha eu falei ah por que não passar o carnaval fora lá? do Brasil Você falou carnaval? eu fiquei uma semana fiquei sete dias aí eu tenho dificuldade com isso eu preciso perder isso mítico. eu tipo assim eu não eu acho da hora fazer assim E é no cinema bom. sozinho e talvez almoçar sozinho eu fico tipo aí eu... eu já não sei é, <laughs> nasceu sozinho. Hoje eu almocei né? sozinho. É, mas eu fico, tipo assim: ah, vou chamar um amigo aí, vai ser mais da hora. Não, mas ah. hoje eu almoçando sozinho, eu fiquei com a sensação, tipo, ficou passando a galera me vendo. Eu tava num restaurante fã. aí. Aí as todo pessoas... mundo, olha como ele é solitário. É, aí eu tava no restaurante de assim, as pessoas... dinheiro Se E ter emoção. E ter depressão. Só que eu Faz falei, isso. porra, não, eu só tô sem tempo e eu tô comendo sozinho, mas... Ah, eu, eu faço isso direto. Meu Deus. Você não se preocupa com isso? Não, quem se preocupa é quem trabalha comigo. Para de ficar andando sozinho, tem muito maluco no mundo. Quem não sei o que é, vão te sequestrar. E como tem, foi Orlando? Tá. Orlando você foi nos parques? Fui, fui nos parques, fui nos Old Town, fui no CityLink, fui em tudo quanto é canto. Você foi nos Disney Shot lá? Fui. Como que é? A gente fui sempre duas quis vezes. ir lá, mano. Você foi do Calma aí. A gente Sim. sempre passa lá naquela avenida não que tem aquela nunca, parada na... Cara, é muito tranquilo, sério. Não, tranquilo sério, também não é. é. O que é, que é perigoso para você então? Pra gente entender a Rio sua América. <laughs> Gente, olha só, deixa eu falar uma coisa pra você que tá me assistindo agora. Ah, que o Rio de Janeiro é perigoso. Só quem pode falar isso somos nós cariocas, tá? Se você é de fora do Rio você vem falar mal do Rio pra mim, a porrada vai comer firme, tá bom? I love Rio de Janeiro. Não, mas tô brincando, o Rio de Janeiro não é, não é perigoso desse é jeito nada, que as pessoas falam, não. Não, você é louco. Mas assim, foi muito tranquilo, pô. Tranquilo. Muito tranquilo. Você senta lá na cadeirinha, o negócio, puxa assim. Treat, 1. one. Pá, Pá. Aí tu vai. Trá. Assim. E você foi sozinha sem ninguém do lado? Fui. Não, fui com o um menino que tava no brinquedo. Porque são duas pessoas, não é. pode ir uma só. Aí, como eu tinha ido sozinha, um funcionário foi comigo. Elaide é o nome dele. Kisses, Elaide. Você <laughs> lembra do Elaide? <Elijah? risos> <Eu Lembro. risos> Elaide é o nome dele. Mas, tipo assim, mano, você pratica algumas coisas radicais também? Porque se você achou o elástico. Tranquilo. Um... Tranquilo? Cara, muito de boa, muito de boa. Eu acho que esse do elástico é fichinha perto de um outro que tem, que também é num Old Town. Eu vou te passar. Não vou. Que Uau. ele tem duas varetas assim, né? E aí tem o um elástico aqui. Aí você sobe, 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 que sobe, sobe, sobe. sobe de barriga? Isso. E ele te solta. Aí, detalhe, você chega lá em cima. 3, 2, 1. E você tem que puxar uma cordinha pra. Pá! É a queda é livre. É você que faz a sua própria corda. É. Ah, e é queda livrizaça. Aí tu fica assim. Ah, ah, ah. De, de, é muito bom. De mal. peito assim? De peitão. Igual o Super meio pai Te enrola igual um casulinho, entendeu? Uma libelo. Aí tu. Pá! Aí tu solta assim. Nossa. Você foi nesse? Nossa. Fui. Desmaiei. Caralho, Desmaiei. Que... Desmaiei. Que... Desmaiei. Tem... tem filmado? Tem. Tá no meu Instagram ah, depois tu, olha lá. Você <laughs> deu aquela apagadinha assim. Aquela... É <laughs> eu tenho má vontade de fazer isso, de mano. De desmaiar? É, é, de passar por isso. Muito gostoso. Não muito dói? Mal. Dói? Não. Você nem sente. Cê, eu, eu acordei, quando eu acordei, eu comecei a rir. Eu fiquei. Eu acordei, assim. <laughs> não, mano, não. <laughs> que isso? Cara, oh é muito, God, gostoso. É muito gostoso. Você tenho medo, viado? medo você de louco. que, cara? Do que? De morrer, porra? Você acha que é do elástico? Não, tem de morrer. Ah, se morrer, morreu vivendo. Morreu voando. É. <laughs> e fora do Brasil ainda, né? Isso é foda, porque é. eu não quero chegar no céu e falar assim: é, eh, reunião lá dos mortos. Morreu do quê? Tropeçou? Os caras vai me tirar. Vai falar, oh, eu, céu, merda. Morreu não. voando. Tu é escorregou não escorregou no banheiro, porque... bateu a, a cabeça na privada, é tombosta. <laughs> cara, é porque assim, eu nasci na Baixada Fluminense. Certo. Lá, onde eu morava, tinha um parque. Quem é da Baixada, por favor, dá um salve aí no, no chat, tá? Tinha um parque chamado Barilândia. Esse parque era o parque mais insalubre da face da terra. Na <laughs> o época, nome do bagulho é Barilândia. Barilândia, é. Bar Ilândia, é. <laughs> é. Ex exatamente. Hoje em dia ele tá todo bonitinho, né? Todo regularizado e tal. Mas lá em 2006, cara, a aventura não era o brinquedo. A aventura era você crer que você ia sair vivo sem um tétano. Sem, era aquele brinquedo que balançava. O tudo enferrujado, a minhoca saía do trilho, assim. Era, era terrível. Eu fui num desse com o Mítico, final de 2020, lá em Peruíbe. Meu Deus do céu. Tem filmado no meu canal também. <laughs> o que fazia. É o, muito que, bom. o que levantava aquele Evolution, assim, sei lá, Eclipse, o que, que que era? Era algum fenômeno. É alguma porra que rodava, é. lá. Caraca. Mano, era dois compressores de chipino de bike, porra. O quê? Era. E você com medo de ir em Orlando Eu, eu fui, eu fui. fui Mas pergunta, quem foi? Eu fui, só eu fui Eu não fui, pô Tá doido. Você é muito, muito cagão eu sou? eu sou? Vai fazer ma... um box. Qual que foi a coisa maluca que você fez? Já foi de paraquedas? Casei Isso aí é loucura eu já, fiz, já fiz duas vezes isso aí Isso aí é loucura Duas, Mítico? Uhum. Caralho, moleque É a maior loucura da minha vida Mas foi, foi louco <risos> <risos> Mas tipo assim, louco mas... quanto? Louco pra caralho. O meu primeiro casamento eu tinha 18 lá. Aí, aí é moleque foda. 18 anos é tipo assim: caralho, estou aqui, estou independente, vou me casar com Mano, né? <laughs> você é tudo para minha vida. Larguei família e fui morar com ela. Outro estado, né, pai? Outro estado. Passei 3, 4 anos, hum. aí vi que não era isso, né? Viu que não era nisso nada. Deu, botou um chifre na, na cabeça da garota. <laughs> não, pior que... <laughs> pior que não. Cara, homem sempre vem com essa, né? Ah, não, não tava dando não, mais certo. Não. Chegou um momento que não tava fazendo mais sentido pra mim. Realidade. Não sou eu. Com um amante na rua. Não é você, sou eu. Ah. <laughs> não, é porque eu era novo ainda. Eu tinha 23, 22. Aí queria viver. Aí eu falei, ah, tô longe da minha família. Tô querendo viver. Ela embaçou eu, no seu trampo também. É, né? ela embaçou no meu trampo, porque eu comecei a trabalhar na internet. Aí foi coisa... Ela tirou coisa... ele, ela falou assim: tu vai ficar fazendo vídeo? É. As coisas vagabundo. Fazer ela... vídeo? Isso aí não vai, vai dar nada. Aí, eu, ah, aí entendi. eu laguei. Aí o segundo casamento. Tu tá foi legal pobre, e ele tá rico. <laughs> é aquela brincadeira, chupa brincadeira brincadeira, brincadeira, brincadeira. Não é brincadeira. <laughs> Mas é assim, se te ferir é brincadeira. É, Senão, É brincadeira. É brincadeira. É. Mas aí, tirando o casamento, qual foi a maior maluquice que você já fez? Arrasou pela segunda vez. Não, não. Cara, a maior maluquice que eu já fiz. E era pra ser de parque de diversão, já virou casamento, <laughs> agora virou a maior Cara. maluquice que ela já fez. Oh, mas a gente fica é meio. Só isso, a filho. gente fica meio tonta, né? Quando se apaixona. O primeiro paixão assim. Eu lembro que 18 anos, minha primeira namorada, eu, eu ficava enfiado lá, minha mãe me odiando, e eu, tipo, ah, minha mãe sabe de nada, eu sei Tá de amando, tudo. tá amando, né? Tá amando. Claro. O primeiro amor é. Respondendo Porque mal é. a mãe, hum? tá ligado? Esses bagulho feio uh -huh. Aham. Eu, né, eu larguei laguei a família pra casar. Gente, que loucura, não. Isso aí, não. Isso aí não faz parte da minha loucura, não. Não faz? Não. É que eu acho que é homem que é trouxa, assim, mano. É, talvez. Um pouquinho, né? Deixa eu fazer uma pergunta. Diga. Você falou que o menino que tava metendo gaia? Mas as mulheres metem gaia também, né? Merecido, né? Porque homem ou raça ruim. Que isso? Que ou isso? Ou raça que isso, ruim. Patrícia? Gostar de homem é isso, Calma aí. Você vê Cara... aqui na, na nossa frente falar Cê isso. Você tá no âmbito de machos aqui, meu. <laughs> <laughs> Tô brincando, você Tem dá um certeza. cacete nós... Não, na... não, é... <laughs> não, não é isso. Mas é que, gente, fazer o quê, né? São coisas da vida. Um animal sem chifres, um animal indefeso, né? Com certeza. Mano, eu... Eu, não, eu não dei chifre, eu recebi. Mas. <laughs> se alguém me chifrou, vivos. me conta, mano. Estamos tá vivos. Tá ligado? Se alguém me chifrou, me conta. Mas eu acho que dá certeza. anticorpos pra gente, é importante. Entendeu? Depois de um tempo, você até agradece assim, a pessoa que te chifrou, que te... tirou uma lição daquilo, né? E se livrou, Mas, né? é. Pensa é o que acontece, né? Acontece, gente, mas não façam é. isso. Tá? Não, é feio, é feio. Chega e conversa, porra, Isso tá Se alguém me chifrou, eu tô muito puto. Porque eu não fui bom o suficiente nem para pegar. Mas eu posso te pô, falar uma coisa, posso te falar, pode me falar. Você falou que tem mulher que também é o cão, né, que trai, tal não, mas não tem Ei, mulher. Calma aí, mas tem mulher. Que não depende que faz que você nunca vai descobrir. Então, eu tô com medo de ter porque passado na Porque o homem, o homem é bobo, o homem trai a gente descobre. Agora, mulher você só vai descobrir se ela quiser, amor. É, né? Exatamente. Mas ela c... nunca vai te contar. É foda, né? É verdade. Tem mulher que é... realmente... Não, não tô querendo deixar um pulgo atrás da sua orelha, não é isso. E... Mas... Já deixou. <laughs> Caralho. Mas isso é um fato. Quando a mulher é. quer, filho. Então, isso que eu tô puto. Que eu, tipo assim, não fui nem bom o suficiente pra descobrir, porra, se eu fui chifrado. Ah, mas pra quê? Já Amigo, passou. autoestima, tá tudo bem. Ah, não, mas eu queria. Eu queria <laughs> tá um escândalo <laughs> desse na minha <laughs> vida. Ele tá querendo agoniado. Não, eu queria um escândalo desse na minha vida não. da minha emoção só chegar ele humano na minha cama, fala, que é isso? O que... Que, que é isso? Que você acabou com a minha vida? Você queria... Ah, o relacionamento de todo mundo é assim, cara. <laughs> o meu só, o meu. Você queria viver essa cena de novela É, tipo, o que, que é isso? Já ia pegar o celular e. Eu é vou pro... matar você! <laughs> tá ligado? Viado, eu queria. Não queria, tipo assim, mas. Não quero Cuidado que as palavras Não quero. força, Ai, ah, Eu mas te dei eu tudo. Eu força pra caramba. Eu te dei tudo, cara. Eu te eu dei, já... dei tudo. te dei tudo! cara na minha cama. <laughs> eu tava lá trabalhando e você Nossa, aqui... nossa. Pode terminar, pode terminar. Deixa que eu vou embora. É, eu, eu que vou sair da minha casa. <laughs> eu saio da minha casa. Mano, eu queria fazer isso. aquela cabos. de você ir atrás dela do, no motel, né? Eu sabia, Ih, Isso, isso, tipo assim, eu sabia que você Mano, que vontade... esperando oh, na porta. Eu tenho tinha... não, eu falei assim, <laughs> não que eu queria isso pra minha vida, mas se tivesse um dia chega assim, ah! -ha! Eu sabia! Vagabunda! <laughs> Caralho, Aquele dia que eu vi no seu celular o que você caralho, tava falando! Você disse pra mim que você tava de plantão! Não. Esse é o plantão? Porra! Esse que é o seu plantão? Nossa, porra. se ele fosse mais feio que eu ia ficar. Ai, <laughs> meu <Não, risos> é louco! Ó, até animada. Ai, meu Deus, que horror! Caralho, gente, que não. horror, mas. É ah, horror, Nossa, mas tipo deve assim. Nossa, horrível. Mas criou um anticorpo também. Sensação horror. Ó. Uma vergonha nacional. Não, não. Eu, eu já vi, eu já falei que eu vi uma traição. Desse nível? Assim? De pegar. Conta ela, pra ela. Ela Já, falou. meio que assim. Pro eu feinante. namorava. Perdeu pro feirante, porra. É, eu nunca vou conseguir isso. Sério? É. <laughs> é, tô triste. é porque eu fiquei lembrando, a <laughs> vida e deu tristeza. Gente, eu tô acreditando. Eu tava meu com o meu amigo. <laughs> tu também tava traindo ela? Não. Porra. Ah, não. não, não. <laughs> eu tava com o meu amigo e ela foi minha primeira namorada. Ela. Hum. Foi a primeira vez que eu perdi a vigidade. É, Só dá pra perder uma... o <laughs> amor. Eu ia falar que eu fiz amor. Eu falei, não, eu perdi a virgindade e tal. Então eu tinha todo um. Um sentimento, né? Pô, eu achava que tava tudo bem entre eu e ela é. e tava, né? <laughs> eu tratava ela mó bem, ela era mó da hora, eu tinha dado ursinho pra ela. Tinha... Ah, oh, não, uhum. fez o requisito. Fiz fez. de lanchinho, ursinho, lanchinho. <risos> ursinho <risos> é porque eu tava comendo com meu amigo na sala dele. E nós estava jogando videogame assim e tá, tal, comendo, e aí o meu amigo falou, ô mano, não é só a mina que tá passando ali na rua? Aí eu Oxi, olhei. Oxi, tá, caralho, do mesmo bairro e traiu no mesmo bairro? Filha da puta. Aí eu olhei assim, caralho, é ela! Oxi, o que, que ela tá fazendo? Ela não falou que não ia estar tá aqui essas horas, ela mora em. Ela morava em outro bairro. Aí eu falei assim, filha da puta. Aí ele falou assim, mano, o que, que será que ela tá fazendo aí? Eu falei, não, não sei, vamos seguir ela. <laughs> Gente, muito... Já rumo, uma aí, uma tá parada, né? Eu vivi já essa parada. Aí. Aí, aí ele falou, ah, viado, se ela ver nós... Eu falei, se ela ver nós, foda-se, eu sou o namorado dela, caralho. O que, que mais ela vai fazer? Aí ele falou, vamos. Aí a gente foi. Aí cada esquina que ela virava, a gente ficava na outra esquina. Ela virava, a gente saiu correndo. Que... Ah, você seguiu ela a pé? Segui, pô. <laughs> e aí eu falei, caralho, onde ela tá indo, mano? E aí... Aí a gente foi entrando assim nas ruas do bairro e eu fui seguindo. Ela. Mas você não falou tipo assim, ô, oh, tá chegando perto da casa do fulano, hein? Mano? <laughs> não, não, eu não sabia. <laughs> ah, tá. Aí eu vi ela parou na frente de uma casa e eu, com o coração acelerado. Ah, tadinho. é a tia dela. É a eu, tia. Isso, isso, eu falei, deve ser é a amiga, tia. deve ser a tia dela. Aí na hora abre a porta, um cara. Monegãozão de 3 metros. Mais ou menos, isso. <laughs> Caraca! Aí eu olhei o assim. Bananeiro! Aí eu olhei e. Eu... Aí eu, caralho, moleque, é um cara. Se beijar. Se beijar. Acabou tudo. Se, beijou. acabou tudo. Se beijar, fudeu. Aí o cara foi lá e deu um mau beijão nela. Hum, e ela caralho? entrou para casa dele. Eu falei, nossa. Aí eu comecei a chorar. Tadinho. Ah, o eu era mais novinho, né? Eu tinha 17, 16 anos. Eu, porra, velho. <laughs> que filha da puta. Por que ela fez isso comigo, né, mano? E aí eu fui para casa, peguei os presentes que eu ia dar para ela tipo um ursinho. Pôs fogo. Umas paradas, fui pra casa dela, ranquei a cabeça do ursinho. Meu Deus! Taquei lá. Vai se fuder, aí a avó dela tava vendo assim, tava falando. <laughs> ela é uma filha da puta, que não sei o que, manda ela se fuder. Que isso, meu filho? Não, ela tá dando pra outra agora. <laughs> que isso? E a avó dela, o que, que você tá falando? Ela tá dando, eu vou esperar ela aqui, ela vai vir. Mano, é aí, ela, de, ela, ela ficou de tarde, só foi. Calma aí, calma aí. isso era que horas que ela entrou na casa do mano? de um tarde. 4 da tarde, de tarde, que hora que 4... ela apareceu? Quatro horas da tarde ela foi aparecer, já era de noite na casa dela. Ei Laia. e aí eu tava na ca... casa, eu tava chef. na casa, barba, cabelo e bigode. Eu tava Ai. na casa dela, aí quando ela, ela foi chegando na rua dela, ela me viu, ela já ficou assustada. Aí nós começamos a tretar e ela negou para mim nesse dia. Eu falei, não Mana... foi nada disso. Ele era um encanador, né? <risos> é, <risos> só que foi, foi esse tipo de cena, tretando, a avó xingando. Mas ela negou? Negou, mas... você viu ela Vocês homens também fazem isso? Nega até a morte? Bota até a vida da mãe né, e jura? É verdade. Eu juro pela minha mãe que eu nunca... Mentira. Mas só que é foda... Se jurar pela mãe caindo da laje, é verdade. É verdade. Ah, pai, é, se jurar assim, ó. A mãe morre, pau cai. É verdade, pô. <laughs> Enfim, hum. ela... Depois eu depois assim, a gente eu separou desse dia, ela depois que eu voltei para casa, ela foi para casa, bateu na minha porta, começou a gritar na rua, os vizinhos saíram, meu pai teve que descer e conversar é bom, com é ela, bom. falar: "Para com isso". Não, só vou parar quando ele descer. Aí eu tive que descer, nós ficou trocando ideia, os vizinhos tudo, eu morava no morro. Hum, então os vizinhos, morra, todo mundo é... soube. Todo mundo soube, eu tipo: caralho, menina, para com isso". E aí a gente separou, depois a gente ficou, sei lá, anos sem se ver, depois a gente se viu. Ficou e ela assumiu. Ela falou: Eu. Eu. eu é. Fiquei com o cara lá mesmo. Eu falei: Ah, tudo bem. Homem que, é homem, que é homem também assume. Quando faz merda. Aí você, tá dizendo, aí você tá falando por você. Porque. É. Se eu fizer, eu assumo. Tá, parabéns. Entendeu? Mas não vou fazer. É. Isso, é. Nem assumir. Essa foi uma piada. <laughs> é isso viva ao chifre né não que isso pelo amor de Deus dia da mulher hoje é as coisas que nós tá falando não por favor por favor mas eu queria ter vivido uma, uma uma parada dessa também ah, acho que não mano é, é porque ele quer ter história para contar para os filhos pros é, porque, ó, por exemplo essa Entendeu? história ela me traumatizou até hoje por exemplo o oh, algum... bichinho, tadinho de... olha só depois de o que nada ver o feirante. <laughs> Por isso que eu não vou nem na feira. Caraca, eu falando aqui que era feirante. não sabia que isso te eu, dava gatilho. Eu, eu tenho trauma, porque depois na escola, na sala de aula, todo mundo me zoava, do feirante. Ah. Aí eu fiquei, o que tipo... que ele tinha que você não tinha? Papo reto. Ele tinha além uma... de melanina. Ele tinha uma moto. Aí, ó. E essa era a piada. E uma feira. Isso, e essa era a piada. Tipo, ah, ela te trocou pro cara da moto, da feira. Aí eu ficava, porra, vocês estão me zoando, eu já me fudi, para com isso, galera, só sou um corno. <laughs> só que aí foi um ano, eu batalhando, batalhando, batalhando pra mudar essa minha fama, aí deu certo, aí ficou tudo bem de novo. Tá tudo certo. Um ano esqueceram, é. né? E hoje tá aqui no pode é contando isso. essa história. É isso, é história pra contar, <laughs> pô. Testemunho de vida. Superação, é, gente. É, é, é. claro. Cara, eu, um beijo que... você, eu queria muito ser... Não, é que ela falou assim: que mulher faz bem escondidinho. Eu queria só que um, um dia alguma amiga minha chegasse e contasse, só porque eu sou muito fofoqueiro, viado. Eu não ia contar. Pa... Não, eu ia contar. Porra, galera. <laughs> Ué, meu Deus! Você gosta de fofoca? Cara, não. Não mesmo? Eu não, não sou muito fã de fofoca, não. Eu sou, é pra é que eu sou muito chata. Tipo, como? É porque assim. Vai fofocar você lá. e fala: ah, não quero saber, foda-se. Esse dia eu estava na praia com as minhas amigas hum. e, pô, a gente conversando sobre vários assuntos sobre, sei lá, comprar imóvel, babá, Coisa boa. futuro e tal atrás da minha cadeira porque eu tava sentada assim de frente para o sol atrás da minha cadeira tinha um grupo de três meninas e elas começaram ah porque o fulano ficou com ciclana e ciclana fez isso não sei que sei, sei, lá e comprou roupa na loja tal que é feia e foi pro pagode com a roupa assim isso que é. eu li para minhas amigos eu falei caraca não tem um assunto produtivo já faz três horas que elas estão falando da vida dos outros não isso é chato para caramba não tem nada mas agora tem, tem umas fofoquinhas assim <laughs> tu viu que fulano é minha menina ah, tá mas então, e o preço do dólar, né? Tá 5 reais. Aí. Ah, uma tá, muda uma de, coisinha é, só pra. uma é informação, não é só uma fofoca. Só pra folhear. É, é uma informação, não é uma fofoca. Entendeu? Entendi. Ah, isso aqui, essa aqui, é lá. Eu gosto muito de informações, pô. É, não é à toa que tu tem um podcast pra saber da vida dos você outros. Você entendeu? tem um podcast pra saber da vida dos outros, tu gosta, né? Não mas, eu não, mas eu sei da vida dos outros e não coloco ninguém rascada. É. Entendeu? É a Melhor coisa. Mas você não coloca ninguém rascada, é a pessoa que se coloca na enrascada. Você acha? Claro. Claro. A gente colhe o que a gente planta. <laughs> que isso? Não, que isso? Não, pô. Não, Não. foi uma bela frase. Do jeito que você falou e parou. Não, mas pode... é, é, tipo, ai, ah, me colocou numa situação. Não, você que se colocou nessa situação, pô. É verdade, é, é verdade. Mas é. eu juro que se eu tivesse na tua cadeira, eu ia estar tá amando, porque ia estar tá assim, ó. <laughs> tipo, quem é, Não, foco, é Fulano foi corno tá aí também. Ó, oh, nesse, nesse seu talk show, qual foi o melhor episódio até agora? Que você fala, nossa, esse, esse, assista, assista esse episódio que tá da hora. No meu talk show foi o da Sara Beatriz, que é uma amiga. Ela é cantora gospel e lá nós compartilhamos de várias experiências, assim, espirituais e tal. E ela também morava no mesmo local que eu, em Nova Iguaçu, no mesmo bairro, na rua debaixo da minha. A gente nunca se conheceu morando em Nova Iguaçu. Foi mudar pra Barra a gente se conheceu na Barra. Então, nós contamos muito, assim. Ela também veio de baixo, assim, como eu. E hoje, poxa, é um sucesso. E aí, a gente compartilha, assim, as nossas histórias de emergência. Você teve muitas. Imagina, né? Na igreja desde criancinha, muitas histórias espirituais. Eu gosto Sim. muito de conversar sobre isso. A mais impactante é. Eu recebi uma revelação de tudo que eu vivo hoje. Quando eu tinha oito anos de idade. Oito? Oito? Oito anos. Eu sempre conto isso, assim. Sempre que eu tenho oportunidade. Conta pra gente. Por estava favor. num retiro espiritual, porque carnaval, o crente não vai pular carnaval, o crente vai pro retiro. É o monte. Entendeu? A gente fica. Os quatro dias de carnaval. Enteado todo mundo dentro de um sítio, cantando louvor, jogando queimado. É só isso que a gente faz. Entendeu? E consagração de manhã. E eu tava num retiro, eu sempre ia todos os anos, eu tinha oito anos de idade nessa época. E aí, à noite, teve um culto dentro desse sítio. Aí chamaram as crianças para irem cantar lá na frente, né? No lugar onde estava tendo culto. Aí eu fiquei lá atrás, bem escondidinha, que morri de vergonha, né? Fiquei lá atrás, um monte de criança assim cantando e eu lá atrás. Aí o pregador, eu lembro do nome dele, da fisionomia dele, eu lembro da roupa que ele tava naquele dia. Eu lembro Foi de muito tudo. impactante pra você. Ele levantou, um homem alto, ele levantou, ele veio andando na minha direção ali, ajoelhou do meu lado, botou a mão no meu ombro e falou assim: Você vai ser famosa. Ele falou pra mim: Você vai ser famosa. E lugares que você não vai pisar, as pessoas vão saber quem você é e vão ouvir sua voz. Eu falei: Pronto, vou gravar um CD, porque naquela época não tinha internet, né? E eu já cantava, já gostava muito de música. E ele falou isso: você vai ser famosa, você vai ser muito famosa. Aí ele, você crê? Aí eu. Creio! Sabe? assim, oito anos de idade. E os anos foram se passando e eu fui indo para outros caminhos, né? Poxa, eu estudei, eu fiz curso técnico, qualificação. Mas isso não ficava no seu que subconsciente? Ficava. Tipo, ficava. Alguma coisa te puxava, alguma coisa. Ficava. Com 16 anos eu concluí né, todo o meu ensino médio. E, Caralho. É, eu sempre fui muito precoce, Pica, sempre fui. Hein? Eu com 16 anos já tava já com os estudos concluídos. E aí eu subi em cima da laje da minha casa, deitei assim, com a barriga pro céu, assim, olhando pro céu, e eu falei, Deus, e agora? O que, que eu faço? Eu presto um vestibular, eu entro numa faculdade, eu. Vou atrás de cantar? Vou atrás da música, o que que eu vou fazer? Porque, poxa, eu com 16 anos. Há oito anos atrás eu recebi uma palavra, né? O Senhor me prometeu que ia acontecer uma coisa e tal. Tá. Mas assim, olhando pro meu cenário de vida agora, eu não consigo enxergar como isso pode acontecer. Não condiz, né? E a minha mãe sempre acreditou muito no meu lado artístico, no meu lado empreendedora, no meu lado assim, informal, digamos assim. E o meu pai sempre foi mais da carteira assinada, entendeu? E aí eu fui atrás de um curso, comecei a fazer, fiz o, o vestibular, fiz o ENEM, prestei o ENEM, consegui passar para a faculdade, só que a faculdade era aqui em São Paulo e com 16 anos como é que eu vim? Sozinha para São, São Paulo. Mas você não ficou nem enchendo o saco da sua mãe. Não. Eu simplesmente mostrei, ó, tirei boa nota, Vai porque longe. meu pai pagou o cursinho para mim, pô. Falei, pai, eu me dediquei, eu consegui passar para a faculdade que eu queria, que era Odontologia, só que era para a faculdade aqui em São Paulo. Eu com 16 anos não tinha como, menor de idade, como é que é assinar o documento como sim, cipoca, né Mas assim, deixa para a próxima, no próximo ano eu tento de novo e tal. E ali eu comecei a fazer algumas coisas com a música, que tinha um dinheirinho aqui, outro ali, ia para feira com a minha mãe, enfim, aí eu comecei a empreender e tal. Fui para outros caminhos completamente diferentes, completamente diferente. E aí hoje eu vivo o que eu vivo, que é simplesmente... Mas nesse dia que você deitou na sua laje não aconteceu nada, assim? Você não teve uma resposta, tal? Nada. Nada. Não aconteceu nada. Porque eu já sabia que Deus, ele não fala nada e se arrepende depois. E se ele te prometeu, ele vai cumprir, ainda que demore um ano, dois, três, quatro, cinco. Então eu sabia que ia acontecer, uma hora ia acontecer. Então, eu não, não tive Mano, nenhuma resposta na hora. Isso. E quando, quando começou a acontecer, Deus quando, te deu um salve? Sim. Falou, não te falei, sou ansiosa. Tipo isso. Mas, quando tudo começou a acontecer, cara, eu sempre fui muito pé no chão. E quando eu recebi a proposta, por exemplo, de assinar o contrato com a agência que eu sou hoje, eu orei antes. Eu falei, Deus, se for é para eu me perder, para a soberba entrar no meu coração, eu não quero assinar. Eu quero continuar aqui, em Nova Iguaçu, pobre, feirante sabe é isso o que importa para mim é o meu caráter minha integridade meu coração minha honestidade e se for para ser famosa aí um lixo de pessoa eu não quero isso não adianta e aí Deus foi me honrando assim sempre com o meu coração voltado para Deus isso Sempre é legal isso é legal me eu muito. tava vendo uma vez você falando que viu um anjo isso Sim, é verdade eu vi como que é foi no monte Cara, eu tava no monte fui orar, né? Aquela coisa do crente no monte. Eu nunca gostei muito disso, mas tava acompanhada no dia. De meu jejum. companheiro, meu ex-companheiro, falou pra mim, ai, vamos subir o monte. Eu falei, ai, tá, embora Porque assim, sempre que eu queria orar, eu não subia monte, eu orava dentro da minha casa. Porque eu sozinha, como é que eu vou subir monte? E era muito perigoso também, pra eu subir sozinho. Aí, beleza, vamos subir o monte e jejum. Na época eu pesava 50 quilos, eu não era marombeira igual eu sou hoje. Aí subimos um monte, subindo, subindo, 40 minutos de subida, sol quente Nossa. na cabeça. Chegou uma hora que eu falei, né, pra pessoa que tava comigo: eu falei, Olha, minha boca tá seca. Nós não trouxemos água, tô fraca, mas vambora. E ele: Não, vamos subir só um pouquinho. Nossa. Só mais um pouquinho, tá chegando, beleza. Quando chegou lá, no pico do monte, pum, desmaiei. Desmaiei. Desmaiei, me deu teto preto, aí eu caí assim, um monte, e ele me abanando, não sei o quê. E eu, cara, eu preciso muito preciso muito de água, muito de água. E o lugar que eu caí era um lugar muito estratégico, porque as pessoas passavam para subir e passavam para descer. A gente ouvia os passos, pô, é chão batido, é barro. Então a gente ouvia as pessoas subindo descendo, as pessoas subiam conversando, cantando e tal. E aí, nisso, eu tava jogada no chão assim, ele me levantou, e eu, caraca, tô com muita sede... Aí, quando eu virei, tinha um homem com a água assim. O cara assim, toma para você. Ele só falou isso, toma pra você. Não deu um boa tarde, uma paz do Senhor, nada. Aí eu, ah tá, obrigada. Aí eu peguei, no que eu levantei a, a, a cabeça, ele já não tava mais na minha frente. O homem sumiu. O cara sumiu. Sumiu, sumiu. Só você viu? Eu não escutei ele subindo, não escutei ele descendo, não, nada. O meu companheiro que tava comigo também viu. E aí ele tava assim, né? E como eu caí, as minhas coisas caíram também. Ele ficou lá catando minhas coisas e eu. E o cara sumiu. Mas sumiu. você sentiu uma energia, uma parada? Senti, senti. Aí eu guardei a garrafa e tal, uma, uma loucura. Tá até hoje guardada? Não, ficou na casa da minha mãe, eu acho, não sei. Acho que ela jogou fora, que minha mãe é terrível, né? <laughs> Beleza. Experiência espiritual e ela jogou no fora. Mas após essa experiência você teve, você teve alguma resposta, teve alguma coisa além de cara, salvar, né? Que saiu com desmaiada, com sede. Pô, ali eu tive mais uma prova do cuidado de Deus comigo e dentre tantas outras coisas teve uma época da minha vida que eu sentia que eu ia morrer. Por quê? Eu nunca disse isso em lugar nenhum, gente. Mas Nossa, eu sentia horrível. que eu ia morrer, sério. Eu falava, cara, eu acho que eu vou morrer. Eu tenho a sensação de que eu vou morrer, ou num acidente de carro, ou sei lá, alguém vai me atropelar. Isso foi sempre na sua vida? Às vezes eu tive essas sensações assim. Que horrível. E aí eu tava dentro do meu carro, dirigindo assim. Aí eu, na barra ali tem muito sinal de trânsito, né? O sinal abriu para mim e eu fui fazer o retorno. O sinal da outra pista tava fechado, só que veio um carro em muita alta velocidade e ele freou. Nisso eu fiquei paralisada. E eu fechei o olho, quando eu fechei o olho, eu visualizei tudo. Meu carro todo batido, ambulância, tudo em volta. Eu visualizei tudo. Toda, Como todo se acidente acontecendo. o acidente. E eu mortinha, com a cabeça assim, no volante. Você se viu assim? Me vi. Parece que eu saí do meu corpo e eu vi o acidente todo montado ali, todo o cenário. E ali, Deus falando comigo, eu te livrei mais uma vez e tal, aquela coisa. Mano! Uma loucura. Que loucura. Não eu... sei porque que o diabo quer me matar, não faço nada pra ninguém. Mas agora você não tem não essa Você tem... sen... <laughs> não tem essa sensação mais que você vai morrer. Vamos mudar de assunto. <risos> <risos> não, não, não tem mais. Que, bom, tem, que né? bom, que bom, que bom. E até mesmo, assim, pô, porra. depois eu fui pra culto, fui pra igreja e tal, e Deus usou uma pessoa. Olha, você sabe que você ia morrer, né? Você ia morrer. Mentira, mano. E Deus te isso? livrou e tal, assim. Certo. Então, só a ligação com Sinistro. Deus é, é sinistra. sinistra. É E a minha amiga até fala: cara, é impressionante porque tem gente que, pô, sobe um monte, faz campanha, faz um monte de coisa e tal, esperando a resposta de Deus, esperando um sinal. E você simplesmente vive a sua vida, ora dentro da tua casa e Deus te mostra as coisas, enfim. Você é abençoada. É Cada um Amém. tem a sua intimidade. E o, o lance também que ela falou tem muita curiosidade né que ela fosse assim, minha mãe é terrível e ela já falou da mãe dela antes do papo assim, é verdade gente a minha mãe Como é terrível, é terrível é a mãe ela é mais terrível que você é a minha mãe não tem filtro eu ainda tenho ah, filtro a minha mãe isso. não tem não tem ela é o que é mas ela, ela é Ela é cara pra de vibe pau. engraçada para vai braba braba engraçada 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 eu tava eu viajei com um amigo viajei com um amigo que é careca, né? <laughs> Detalhe. Aí a minha mãe chegou assim: tu é careca porque tu quer ou porque tu é calvo? Assim, conta para mim. A primeira e eu, mãe, pergunta logo. Em nome de Jesus e não tô falando nada. Eu só tô perguntando. Bateu um e papo. Eu, mãe, como é que você vai perguntar para uma pessoa se ela é calva? <laughs> não se faz isso pelo amor Mas de Deus. Mas o que que ele respondeu? Não, eu porque eu gosto mesmo e tá, tal, que não sei quê. Assim, levou super na boa. Só que eu fiquei super constrangida. Aí ela chega assim, tá vendo? Tu tem vergonha de mim, né, Patrícia? Tu tem vergonha da sua mãe. Tu tem vergonha da sua mãe. E a mãe não é isso. Você precisa ter um filtro, pelo amor de Deus. Mas você pega a sua mãe e você leva ela pros, pros rolês? Leva ela levo, pras coisas? Levo. Ela tá vivendo com você essa vida de artista Me, agora? Na, não, assim, pra trabalho não dá. Não dá pra levar <laughs> não, dá. Mãe, não. Não. Nunca levou ela num, numa social? Num, não. Nesses, nunca? Não. Não, não tem como. Minha mãe tem comportamento nessas <laughs> coisas não. Para aqui um dia artista, você e ela. Essas... Gente, é. não, mas não. agora, como que foi agora? Quando agora você começou a trabalhar muito, ganhar uma grana, diferenciou a vida. Como que foi para ela? Ah, ela chora. É, Toda é vez que ela me vê no comercial de televisão, no outdoor, em alguma coisa, ela chora horrores. Ela sempre te apoiou. Horrores, sempre. E no dia que eu assinei o contrato com a com a agência que eu sou contratada. Eu falei com ela, não, eu morava com ela ainda. Eu falei, mãe, eu vou quitar a casa da senhora, a senhora vai, eu vou te tirar do aluguel e tal. E agora, ao fim desse ano que passou, eu quitei a casa, nossa, ela chorava tanto. Minha filha, você me prometeu que não sei o que. Não, não, não. Eu sempre soube, sempre acreditei. E é verdade, a minha mãe sempre acreditou. Quando meu pai falava, vai tá tirar a carteira de trabalho, fazer uma faculdade, a Minha mãe falava, vai ter que ser artista, Zé, pelo amor de Deus. Que da hora. Sempre mano. acreditou. Sempre, sempre. Minha mãe sempre Isso foi deve a mais. Ela tem te ajudado muito no né? subconsciente falar, mano, se a minha mãe tá me apoiando. É, ela vou sempre agora. enxergou assim, algo diferente em mim, sempre me colocava na, no teatro da igreja, na dança. Em tudo, tudo. Mano, você tipo, não é, é recente na internet, mas o que que você mais almeja para sua carreira? Tipo, você falou apresentadora, já tá na Globo, já tá fazendo um monte de coisa, mas o que que você tem muita vontade de fazer ainda? Cara, É porque assim, tudo que eu tinha muita vontade de fazer eu já fiz. Então, o que eu tenho hoje como desejo é ter um programa meu mesmo, fixo e tal, sei lá, na TV, numa rádio, numa plataforma de streaming, algo assim, entendeu? O que você Você já tem uma, um programa formar na sua cabeça que você quer tenho. ter? Tipo um late night, sabe? Foda. Tipo isso, com a minha cara, com tudo. Vai, vai dar certo. Vai, creio. lógico que vai. Você tinha que Será? fazer. <laughs> tá Será? falando só pra me agradar? Eu te como na porrada que <risos> <risos> O bagulho dela é esse agora, irmão. Fight, o bagulho dela é show. Porrada. A mulher Online. quer me bater, mano. E eu apanho, ela. Apanha muito. Você é louco. Eu não Pô, sou da briga. Eu muito vontade. Dá pra ver. Parece que você é bem Só calma, paz e amor e tal. É. Tranquilão. Pô, tu tá querendo ganhar chifre. Eu sou Buda, pai. É, isso aí. É. <laughs> mas, mas, assim, é muito diferente trabalhar na TV, internet. Eu não sei como que agora é na Globo. Tá muito, é muito a mesma coisa agora na internet com TV ali. Fica a mesma, a mesma coisa. Ou tem muita diferença? Cara, para mim não é diferente porque é a mesma comunicação. Tanto que lá na Globo, quando eu apresentava o BBB, eles me deixavam muito à vontade quanto à minha personalidade. Eles queriam que eu falasse com a mesma linguagem que eu falava no meu Instagram, porque foi por isso que eles me chamaram para apresentar o programa. Uhum. Então não tinha aquele molde, não. Você tem que falar assim, sentar assim. Não que tinha bom, isso. Mano. Eles me deixavam muito à vontade. Até brigavam comigo quando eu ficava. Se solta. Me vai. podando. Exatamente. E você reparou uma diferença de público da galera que acompanhava o BBB e dos seus fãs? Tipo Sim. assim, você via que era uma galera do BBB e é. outra galera. Tem muita diferença disso? Tem, tem. Tem porque o BBB. Não é só uma faixa etária que assiste, é todo mundo. Pô, às vezes vinha as tiazinhas de 60 anos me parar na padaria. Ai, ah, você é aquela menina que apresenta lá, e eu sim, ai, tira uma foto comigo. Aí puxava o um telefone, não sabia nem abrir a câmera, eu, como aí, tia. <laughs> Fazia, então, assim, abrangiu bastante. Entendeu? O público, eu percebi na diferença da faixa etária, das pessoas que me reconheciam na rua, que parava para tirar foto e tal. Quando, uma outra coisa, quando né? você era mais novinha e ficava com esse lance na cabeça de, tipo, pô, vou ser famosa. Deus falou para mim. Você já ficava vislumbrando alguma coisa que você queria muito? Nada. Assim, tipo assim, Nossa, se eu ficar famoso, eu vou comprar tal celular. Eu vou, vou viajar para tal vou lugar, comprar tal roupa, não, eu vou ter não. tal coisa. Cara, eu, eu nunca. Isso é muito louco, assim. É, é algo que eu sempre falo assim nas minhas orações, que eu nunca almejei viver nada do que eu vivo hoje, nada. A minha pretensão era poder tirar a minha família da feira porque eu vi o quão cansativo era, porque eu também sentia esse cansaço e pô, se eu ficava cansado, imagina minha mãe com 50 anos. Também tá vendo roupa, né? Entende? É, eu, eu queria tirar a minha família dessa situação, só isso, só isso. Tanto que quando eu escolhi o curso, né, o técnico em saúde bucal, eu botei no Google quanto é um salário de técnico. Máximo. É, porque eu <laughs> pensava nisso, cara, eu preciso ajudar minha família, eu preciso tirar a minha família dessa condição e tal. Eu nunca, assim, ah, eu quero andar com tal carro, eu quero ter tal casa, eu quero morar em tal lugar. Nunca, nunca almejei bens materiais Tinha coisas antes nada. pra resolver É, eu só queria ajudar minha família só E isso. na sua casa é, é você, seu pai e sua mãe só? Não, eu tenho dois irmãos Um beijo Maicon, tá me assistindo Hoje é seu aniversário, ah, te amo parabéns, Já fiz seu pix, está de presente <laughs> Beijo Luan, amo vocês Pode tenho te abraçar pro Maicon Morre Maicon. de ciúme de mim Misericórdia. É. Mais novo o mais velho e o mais novo também. Ah, você é do meio. Eu Mas do meio. eles morrem de que nível de ciúme? De ver alguém próximo Pô, a você. Cara, o meu irmão mais novo tem um fake que ele me defende no Twitter. Ah. Nossa, isso aí é, é nesse muito forte. nível, é. Ele tem 20 anos, aí ele tem um fake que ele, eu nunca vou saber qual é. Mas ele falou, oh, ó, vi tal pessoa falando de você no Twitter, eu comentei lá. E o Luan, pelo amor de Deus. Mas é um fake justiceiro <laughs> ele manda dele aí. Tomar que ele no me, lá, é, e xinga mesmo. Tô com você, Luan, tô com você. Xinga as pessoas. E o Michael, ele sempre vê assim, o que, que tá acontecendo e tal. Antes de eu saber que, que vocês colocaram lá na página de vocês Sim. que eu ia vir, ele já pintou: não acredito que você não pode falar. Que não sei o que. Nada, nada. Ele fica super feliz, assim, com todas as minhas conquistas, tudo que me envolve, ele sabe, primeiro do que eu às vezes cara isso é muito bom muito bom porém é. falam tem a mística da família que a irmã do meio é a esquecida nada não é, isso é loucura eu assim, fala assim... Pra mim... <laughs> só gosta do primogênito e depois ah, o, já o, o caçula não, tá de boa. não. É, eu não digo esquecida eu poderia dizer vai poderia mas eu fui criada com uma escassez de carinho muito grande dos meus pais então eu fui independente muito rápido sempre fui muito objetiva Entendeu? Tanto que eu nunca fui de sofrer por fim de relacionamento, ou sei lá, por uma demissão. Ou nunca. Eu sempre fui muito racional no, nos meus sentimentos, sabe? Eu não tenho dificuldade de cortar pessoas da minha vida, não tenho. Nada. Vacilou comigo, ai, ah, que pena, tchau, não vou te ver nunca mais. Eu sou assim, entendeu? E, e você consegue dar o papo para pessoa assim? Sim. Eu tenho essa dificuldade. Às vezes eu, eu nem dou o papo, eu simplesmente bloqueio e sumo. Coração entendeu? de gelo? Sim. Eu não me orgulho disso, eu já tentei tratar isso na terapia, só que eu não consigo. É a forma que eu tenho de lidar com os meus problemas, é, entendeu? Pra também ninguém também ficar te ferindo pra caralho. Já feriram muito, então hoje em dia é a minha forma de me defender. Então os meus pais, eles tinham duas opções: ou trabalhava ou dava carinho e atenção pra gente. Se desse carinho e atenção, faltava comida e roupa e escola particular. Sim. E se trabalhasse, faltava ali um afeto e tudo mais. Tanto é muito que... foda isso, né? Tipo se os seus pais se desdobraram mesmo na feira, é. tipo assim, mano. Ah, vai dar escola particular isso é educado, exato cara. a linguagem do amor do meu pai foi era pagar estudo. meus estudos entendeu se eu falasse pai eu quero fazer um curso de adubar planta ele pagava meu pai sempre investiu muito nos meus estudos na minha educação então eu não tenho nada a reclamar assim mas ele quando você virou ele não ficou tipo eu acho que ele nem acredita assinada, eu acho que ele nem acredita assim que eu que eu, que eu não tive esse dinheiro Patrícia pois é porque o meu pai ele é do interior do Rio né meu pai é do mato às vezes eu falo assim pai vamos num shopping ah não vou não Vai ter gente. O meu pai gosta de casa, churrasco dentro de casa. Meu Sou pai é muito pai. caseiro. E a minha mãe é completamente o contrário. Minha mãe chega na padaria. Ai, ah, quero essa água aqui. Você conhece Patrícia Ramos? <laughs> a minha mãe é, juro, perante Mostra a Deus. Foto... A pessoa ah, conheço. Minha filha. <risos> <risos> ela faz isso, ela <laughs> faz. E antes, quando tudo começou, ela me ligava de vídeo. Patrícia, tô aqui, ó, com um pedreiro aqui, ó. Tá seu bem? fã! <risos> seu <risos> fã, menina, manda um beijo pra ele. Seu Roberto, vale, vai minha mãe é assim. Uma vez eu cheguei em casa, minha mãe tava num, numa ligação de vídeo com a menina do Amapá, eu acho. Meu Deus! Eu falei, eu falei mãe, depois eu falei com a menina e tal. Eu falei, Ô mãe, que isso? Mas isso não, falei, que gente. Que isso, pô. O pessoal vai ficar te adicionando no Facebook só pra isso, né? Ela falou, mas seus fãs, você tem que falar. Eu falei, uhum. É difícil falar com todo mundo. Ela, mas você tem que falar. Ah, perdeu a humildade <laughs> é assim mesmo é assim mesmo, Mano, é assim não, mesmo. Teve uma, eu sempre minha família é de Belém né então minha mãe faz muito isso tipo chamava quem batia na porta ela chamava para tomar café ela não ah. tinha a maldade sabe ela hum. achava não falava que era fã ela, não vem cá uhum. aí teve uma vez que eu cheguei de viagem no aeroporto cansado que eu tava tinha trabalhado muito na hora que eu cheguei em casa tinha uns 10 moleques lá meu tomando café Deus. comendo povo, falei, o que foi? A seus fãs filhos, <laughs> te recepcionar, eu falei. É, age como se fosse, né? Ah, é. A minha mãe também fez isso, agora recentemente, no dia do meu aniversário. Ah. Não, olha Porque que a, legal. Minha mãe, a minha mãe é costureira, né? Costureira, tal. E aí, hoje ela, eu dei uma loja de roupa pra ela ah, e tal, cara. mas ela ainda gosta de fazer. Eu já a loja da tua mãe aí, pelo amor de Deus. Miana Kids, no centro de Nova Iguaçu, uma roupa de moda infantil. Ela arrasa nos looks, segue lá no Instagram. Miana Kids. M-I-A-N-A -A, kids Você sabe escrever porque você sabe inglês. <laughs> então. Miana Kids. E ela adora. Ela chega as clientes lá, ai, você manda pra ter né? daí. Ela. Quer tirar foto? Vai. Tira ela, ela é uma artista. E aí, que tá falando No aniversário. Ah, é. Meu aniversário. Aí chegou uma moça lá, ah, eu quero fazer bainha aqui nessa calça Ela foi, botou a mulher para dentro de casa, <laughs> fez a bainha tal. e tal. A mulher, ai, ah, sou fã da sua filha, que eu tenho um negócio de sacolé gourmet. Queria tanto mandar um sacolé para ela, não sei o que. <laughs> e nisso ficou. Horas dentro da casa da minha mãe. Eu falei, mãe, se essa mulher puxa um canivete, uma faca de pão que seja, para você. Tu tá encurralado. Alegando, se a sua filha não fizer um pix de tudo que ela tem na conta dela, eu vou te matar. O que, que eu vou fazer? O pix. Você te... <laughs> É. Obviamente. Mas assim, <laughs> eu vou morar onde depois disso? Que eu arrasto pra minha conta bancária. Entendeu? Tem que mas ter eu acho que é uma coisa da coisas. mãe Agora que, acontecendo isso A gente falando, a mãe foi aprendendo Mas imagina pra uma mãe, uma pessoa chegar e falar Eu sou fã da sua filha, é, eu amo nossa, ela A ah, ah, então vem cá, vamos nossa. tomar um café nossa. Já já ela chega A minha mãe fazia isso muito, até eu explicar pra ela Mãe, ó, uhum. tem muita gente legal Mas entre essas 15 pessoas que estão aqui na sala Pode ter um que é arrombado, Exatamente. cuidado Minha mãe já organizou festa de aniversário Surpresa com, com fã dentro, <laughs> da, dentro da minha casa, juro, juro, juro Dei de casa se dormir do Não nada acredito, a ver mas acredito. oito oito fãs que eu conheço de mocota assim parabéns o oh, que é isso <laughs> que é isso estou aqui dentro como assim <laughs> cara isso é coisa de filme você falando eu nem imagino a cena juro por Deus, Deus. bolo de coco coisa de mãe bolo de coco bolo de coco coisa de mãe minha mãe minha é, mãe Patrícia é. te amo Patrícia tá bom te amo muito não é pouco não, pô. Ô, papá, mas o que você que tem? <laughs> Apelido gostoso, cara. Papá. Papá. Como Meu é que Deus. tá a sua vida hoje, sua rotina? O que você que tá aprontando? Fala pra gente. Cara, vamos lá. <laughs> Quero saber da sua vida tô... hoje. É, vai me perguntando que eu vou te falando. <laughs> Vamos lá. É isso aqui, ó, entendeu? É isso, vambora. Você sabe? Eu acordo todos os dias bem cedo, às seis da manhã, não, sete isso, no máximo, estourando. Isso, eu gosto de acordar cedo. Não, mas aí é e muito E aí eu acordo. Cedo. Eu não tenho uma pessoa para trabalhar na minha casa, então eu mesma arrumo a minha casa e tudo mais, botou roupa pra lavar. Você faço gosta? Comida. Eu adoro, disso. Adoro limpeza, tudo assim. <laughs> e então aí você depois, já acorda, você, você dá um grau na casa. Dou um grau na casa. Depois eu vou treinar. Aí fico ali mesmo uma hora e meia na academia, volto para casa, me arrumo e começo a trabalhar. Porque diariamente eu tenho, hoje eu tenho 40 eu trabalho com 40 marcas, então todos os que dias foda. eu tenho campanha pra gravar. Que todos foda, os parabéns, dias. E aí vai lá as meninas, tá? Mires e Carol, beijo pra vocês, minhas filmmakers, vão lá e filma tudo e tal. Porra, 40 marcas. Eu que legal, é. velho. Amém. Obrigado. Senhor. Não, que multiplique. Que, <laughs> que, que, vira, 80, que vira 80. Que virou 80. Amém. Tá? Mano, mas acordar 6 da manhã não, não, que é isso. Eu, eu gosto. Fique e eu vou te falar, se que eu fala. acordar 7 e meia, 8 horas, parece. Eu me sinto uma vagabunda. Juro pra você. Ah, você me acha lixo. Não, essa não, semana não, não. teve um dia que eu, eu falei meio eu, dia. Não faz isso, pelo amor de Deus. Eu você. me senti você mal, se eu me senti mal. Cara, eu me sinto uma desocupada, porque parece que meu dia não vai render, porque eu tenho o um horário certinho para tudo, entendeu? Mas, tudo quando... mas é porque eu viajei muito, trabalhei muito. Aí não, eu aí falei, você tem aí que se dar eu, essa É, folga. mas eu acordei tipo meio dia e meio, eu falei, nossa, é. que ruim, comecei a me sentir mal. Cara, e quando eu voltei de Orlando, com o horário todo desregulado, Foi que lá são duas horas a menos, né? E aí, pô... Tá, eu fiquei uns 3, 4 dias acordando por 9 e meia, 10 ah, tá. horas da manhã. Isso, isso pra mim é o horário de acordar. Acordava com o grupo de entrega, grupo de público, grupo de campanha, tudo e eu, gente, eu tô no jet lag, pelo amor de Deus. <laughs> Me perdoa, I'm eu so vou voltar, eu vou voltar. Uma loucura. Loucura. não seis da manhã é muito cedo cara. não se... é, nove, horas é um, nove horas pra mim nove horas 10 horas é um horário de acordar cara agora. sabe como que eu eu conseguia mudar mudar assim essa coisa de acordar cedo como quando eu comecei a ir pro aeroporto Santos Dumont pela zona pela zona sul sempre quando eu ia pegar o primeiro voo Rio São Paulo pelo Santos Dumont eu saía de casa sei lá cinco da manhã aí eu passava ali por São Conrado cinco e meia sol nascendo a vida acontecendo todo mundo correndo fazendo pilates fazendo Circuito na areia e gente com cachorro, idosinho correndo. E eu. <laughs> Caraca, essa hora eu tô babando muito no travesseiro. Essa tá no seu direito. E a vida aqui fora tá acontecendo. E eu, não. Isso tem que mudar. Mudou a chave. Tem né? que mudar. É, Mas quero que você dormir, senão você perguntar pra você. Há 11 agora. horas, 10 e 40 já tô aqui, ó, deitadinha. Essa é Na inveja. paz do não Senhor. não consigo também. Até final de semana? É, final de semana também, mas às vezes eu me permito, né? Pô, Dorme sair uma com uma amiga, tomar um drinkzinho, <laughs> é, aí meia-noite e meia, no máximo eu já tô deitado, porque eu não gosto de ficar até tarde na rua. <laughs> Gente, eu não tenho alma de uma jovem de 24 anos. Mas não você tem. é caseira? Eu sou bastante, eu sou bem caseira. Para me tirar de casa tem que ter um pagode muito bom, numa <laughs> nice, assim, uma coisa, ou um restaurante muito bom, porque eu gosto de sair para comer. Só, é isso que eu ia curtir, o que, que você gosta de fazer quando comer. você tá de boa? O quê? Jabo japonês, Come. churrasco? Comer. <laughs> o que você tem pra falar? Nada. Não fala pra mim. Não, não é nada disso. Ela que gosta muito um de pensando. comer? Sim, gosta muito de comer. Tudo, japonês, tudo. Eu só não como carne vermelha. Sério? Com frequência. É, por causa da endometriose, né? Que a carne vermelha é uma bomba. Caramba, não sabia. Eu não sabia. É, eu não posso comer carne vermelha, lactose, glúten, fritura, farinha branca, nada disso. Açúcar. Pô, sobrou o quê? Água. <risos> <risos> Água e whey protein. E creatina? Creatina é bom, hein? É. Sim, eu, não, é bom. Eu, eu sempre quero tomar, mas eu não tomo. Eu te Cara, dei um pote, Boa! Irmão. É só jogar o um pozinho aqui, ó. Ah, pega a água, blu, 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 acabou. É, faz... é isso, né? Eu uhum. tô fazendo isso pra eu não esquecer. Eu acordo, a primeira coisa que eu faço é tomar creatina, irmão. <laughs> Deixa na pia da cozinha assim, pertinho, que aí você não creatina vai esquecer. Creatina é bom pra. Ah, é bom pra tudo. Força. Pra recuperação muscular, pra força, pra memória, pra tudo. Eu vou, eu vou começar a tomar. Você me deu uma, eu esqueci tá amigo. Pô, foda. qualquer pessoa pode tomar. Você não precisa malhar para tomar creatina. Aquela falando como se fosse uma nutricionista toma... É. Qualquer pessoa pode tomar creatina. Entendeu? Tá yes. bom. Eu vou começar a tomar. Começa. E treinar também, né, pai? Não, eu vou voltar semana que vem. Mas é, é uma vida. Eu isso desde dezembro, não? 2024? <laughs> não, é uma vida que tem que se dedicar, tem que, tem que. Eu tô fazendo. A... ó, símbolo de Patrícia Ramos. tô fazendo academia e box. Pô, não, muito eu, bom. Eu cara. vou nessa aí. É muito eu vou te bom. pegar oh, Midas, O boxe tá na mó moda, tá? de mim <laughs> Todo dia eu cavo essa. Mas na hora que ele aceitava eu vou correr. Porque você é louco, pai. É... O moleque é cinco anos de boxe, né, pai? É. Não dá não. Deixa ele lá. Pô, seria... Pô é vamos fazer bom. um evento de boxe aqui. Cara, Agora qualquer podcast eu, eu, chamo. eu pego na porrada. Qualquer um, qualquer um. Que deixa, por qualquer favor. Um. Já... Se a gente chamasse... Vou muito. Bota um milhão na minha conta que eu vou assim, que Não fala isso, papai. Tô te falando. Chamar. Tem o popó e agora tem a papá. <laughs> isso é ser muito foda. Vambora. Caralho. Nossa, eu queria ver se amassando alguém. Eu também queria. Cara, eu também outra. queria. Às vezes eu saio na rua assim, não, hoje vai ter um barraco muito forte, eu vou. <laughs> tem dia que eu saio com essa explicação. Ficar... <laughs> eu vou te falar, juro. Então é a Amigo. sua vez justiceira da escola, ainda existe. Cara, mas qualquer coisinha eu já quero fazer um barraco. Às vezes eu esqueço que eu sou uma figura pública e que isso pode vir pra mim negativamente. Você já se viu numa situação de falar assim, ai, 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 ai. Eu não posso. Eu não posso fazer isso. Mas aí, isso aí, essa sensação me veio depois que eu já fiz a coisa. <laughs> é, eu no avião. Gente, aí, tem duas situações. A gente tá com o tempo, posso falar? Pô, eu muito, muito. A primeira foi do avião, do velho. Tava no avião, do do <laughs> velho. voltava, né? E eu tava ali na, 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 em uma das três primeiras fileiras, que tava premium que o cliente pagou. Ai, aí tá, né? Aí fui pegar minha mala. A minha mala tem uma, tipo, uma lancheirinha em cima e eu tava com outra bolsa. Coloquei a mala e a lancheirinha, né? E a minha bolsa. Aí o velho. É isso aí que não pode, ó. Três volumes, isso não pode. Que não sei o que, não sei que lá. Eu olhei pra cara dele e falei: Meu senhor, eu tô pedindo para você botar alguma coisa para mim aqui em cima, você já tá sentado. Eu tô botando minha mala aqui o voltar tá vazio, tá tranquilo. E tu é, e tu é dono da Lata? Eu não tô. Perdão aí, Ele, não, porque Pela lei, que não sei o que. Aí eu olhei pra comissária e falei: comissária, tá incomodada? Você que trabalha na companhia, você está incomodado com os meus três volumes? Isso, todo mundo olhando. E ele? Isso ah, com que não espaço sei o que. pra guardar. Eu falei, também, né? então. Se tá faltando espaço, beleza. Agora, está tá sobrando, guarda a tua língua ali em cima e me deixa em paz. <laughs> Nossa, eu Aí, ia agora gritar. me dá licença, por favor. E eu tava do lado dele. Ah, Nossa! Aí fui eu, voltei. Hum, e aí? <laughs> Fechando. Os... É, era do eu, Rio pra São Paulo? Que... Era. 40 ah, agora... um minutinhos, ele bufando e eu. Dormindo horrores no boo. <laughs> aí eu levantei, ele pegou a malinha dele. eu tá vendo aí. Que tá que o tô... é. que foi? Você é. Qual foi o outro? foi dois? Aí o outro foi com a mulher, Nazara. Foi hum. horrível. Não pode compartilhar. Ah, eu vou compartilhar. Compartilha. <laughs> compartilha, então. Foi aqui em São Paulo, né? Aí hum. foi eu na Zara, comprar uns negocinhos e tal. Aí eu passei as compras no caixa do autoatendimento. E tinha alguns acessórios também. Quando eu passei no alarme da loja. Deu aquele bibi. Bi, bi, bi. Aí no mesmo pé que eu saí, foi mesmo que eu voltei para dentro da loja com a bolsa. Ai, aí início começou a movimentação do lado de fora, Ai, né? Segurança Deus. olhando, e a loja toda olhando, não sei o que, aí eu já, né? Ai, meu Deus. Aí me vem a mulher com o um olho desse tamanho. A bolsa, por favor. Aí eu peguei a bolsa da loja. Ah, vai se fuder. Dei foi na mão a... dela. Ela viu que você não foi embora É. Daí. A bolsa, por favor, eu peguei. Falei, ah, deve ser alguma acessório. Ela, agora a sua bolsa. Aí eu, oi? A minha bolsa? É, porque tem que passar aqui no sensor. Eu falei, não, não tem nada da loja na minha bolsa. Tudo que eu comprei da loja está na sacola Dá, da loja. Né? Se você passar ela no alarme aqui. Ah, não, mas é protocolo. Eu falei, eu não vou te dar minha bolsa, pessoal. Não tem nada da loja aqui. Ah, mas não sei o quê. Falei, tá, se você passar ela no alarme e não tocar, eu posso dar um soco no meio da sua cara? Ah, quer dizer que. Falei, não, porque eu tô te falando que não vai apitar. Você quer valer? Aí ela ah, tá, se dirige ao caixa comigo. Eu falei, não, afeição, né? eu, eu falei, não, eu você vai medo, lá sozinha. falei, não, você vai lá sozinha, você vai desativar o alarme, que esse é o seu trabalho, e você vai trazer a bolsa aqui para mim na porta da loja. Tô te esperando aqui. Aí ela foi lá, tirou tudo. Ah, não, era um acessório, porque o brinco, tem alarme. Eu falei, não, tudo bem. Aí eu peguei a bolsa, a minha também, passei no alarme da loja, não tocou. Eu falei, tá vendo como você foi inteligente? Imagina você se, livrou. se você pede para passar a minha bolsa. O escândalo que é ser. O suco você que eu ia foi que inteligente. Que Peguei e foi embora. Nossa, meu Deus. Mas aí Deus, na hora mas pensei, isso tempo. E pode alguém dar filma muita... isso? <laughs> Não, filma nada, pô. Uma situação que tu fez. Foi, foi por agora isso? Foi, tem, sei lá, cinco meses. Que ódio, velho. Que é. ódio. Ah, Poderia ter dado pinta. uma merda do caralho isso aí. O povo pinta. Mas eu não ligo, não, porque é certo dar porrada comigo. Eu vi uma mulher no TikTok. Eu <laughs> tenho, eu gosto. gosto. É, eu tô falando. Cara. Eu vi uma mulher no TikTok que ela tava na fila. Aí ainda vamos ver a Patrícia quebrando Pô, alguém. Né? E aí começou a. Ah, nossa, a KK me lembrou de uma Nota agora. Conta. Meu Cacá. Deus! Ela a tava Cacá comigo. Tá comigo. Tá ela, tava, ela tava comigo. Eu tava no evento em Campina Grande. Para aí, né? Para. Não sei o que é, não sei o que é lá. Aí fui no banheiro. Desse evento, né? Era um show que estava acontecendo. Aí eu fui no banheiro, era tipo banheiro de salão mesmo, sabe? Tudo bonitinho, tinha várias cabines. E a porta não estava fechando. Só que eu só fui ver que a porta não estava fechando quando a minha calcinha já estava riada e eu com o vestido levantado. E Caramba. a porta meio aberta. Aí eu botei a cabeça para fora e falei: cá me ajuda aqui, para favor, segura a porta aqui para mim. Nisso veio um bonde de quatro, cinco meninas. Aí veio uma, ai, ah, eu sou muito sofá, que não sei o quê. Só que ela não falou de longe, ela pegou meu cabelo e ficou bagunçando o meu cabelo. A gente tem cabelo cacheado, a gente odeia caralho, isso. não cara. pega no meu cabelo. Só que ela não pegou assim, ai, você é muito linda. Não, ela bagunçava assim meu cabelo. Ah, Acho não. que ela estava já mamada de cachaça. Cabelo e todo finalizadinho. Eu, Poxa, obrigada pelo carinho, mas só um minutinho, depois, quando eu sair, aqui eu falo com você. E ela. Não, o que você quer? Eu falei, só um minutinho, que depois eu vou falar com você, <laughs> aí eu já engrossa a voz. Já né? mudou tudo. Testosterona já vem na guela. <laughs> Ah, e eu já vou falar com você. Aí ela. Nossa, não sei o quê. Aí saiu resmungando. Filmei o xixi na Santa Paz do seu, Amém. Aí. Não, e, e esse cenário todo dela pegando meu cabelo, tava acontecendo com a minha calcinha riada, meu Me vestido tá, levantado. Ah, você na cabine. E a porta meio aberta. É. Não foi eu em pé, linda, maravilhosa. Não, eu tava, eu tava assim. E ela. <laughs> ah, seu e, e eu assim. Sabe? Foi horrível. Uma situação que horrível. situação. Aí nisso fui lavar a minha mão numa distância como se fosse daqui até o final dessa mesa e tô escutando ela Diz humilde, garota nojenta não sei o que essas merdas na internet é super carismático na vida real trata a gente igual lixo porque se não fosse a gente que é seguidor tava na merda que não sei o que Me esculachando. Eu sabendo cheguei... que você tava ouvindo Sa... falando ou pra não você ouvir. aí eu cheguei para ela o que tá acontecendo hein <laughs> tô escutando uma coisa ela não porque você aí eu... a começar você já tá errada porque eu tô aqui do teu lado Por que você não veio falar na minha cara não entendi, aí. qual que é a dificuldade? Eu tô aqui do seu lado, vamos conversar. Ela, não, porque não sei o que, é porque eu fui ser educada com você. Eu falei, não, você não foi educada, você foi inconveniente. Imagina se eu chego pra você, você com a, com a sua calcinha riada, presta a fazer xixi e fico mexendo no teu cabelo, meu amigo, isso não existe. Não existe. Ela, não, mas eu e minhas amigas fomos super simpáticas. Eu falei, suas amigas foram simpáticas, você foi inconveniente. E se continuar falando. <risos> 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 Porrada vai ver. estancar. Isso aí. Eu vou te jambrolhar. Nisso, todo mundo no banheiro assim, as meninas. Meu Deus, a Patrícia Ramos. Isso aí é uma coisa horrível. E a Cacá com a boca branca. E eu, não, tá tudo certo. Nós já admitimos. eu vou bater não sei estuda. Não todos. Nada. Que anda junto, anda junto. Quem gente. entra nesse banheiro vai sair na porrada. Filha Ai, Mas porra. sempre tem, sempre tem. Teve no samba agora também, no sábado, o cara... Ai. ai, conta. E eu ameaço todo mundo. Homem, mulher, não, criança, jovem. Não, Ameaço todo mundo. Pô, tava no samba, <laughs> eu, meus eu... amigos... Eu quero gritar pro mundo. Uma coisa linda. Aí me vem um cara, me entrega um guardanapo. Ah, ah. Com o número Nossa. do telefone. O que que tava escrito? Feio! Antes fosse bonito, a autoestima do feio é uma coisa. Eu fui casada com um, não sei como é que é. Agora. <laughs> e, <mano>? <risos> o. <risos> Toca aqui na minha mão. Você é braba, pai! Pati! Desculpa, Bate, desculpa! Pai, Ai, mas... Eu não consigo. Gostei. E ah, aí foi eu bom, olhei pra foi a cara bom. dele assim, aí eu abri o guardanapo, tava vazio, tava sem nada, Oxi. tava em branco. Aí ele, tá em branco porque a gente vai escrever nossa história. <risos> nossa! nossa! <risos> eu... Não, isso foi bom. Não, não! não! <laughs> cara! Eu se fosse menina no mínimo eu ia rir. Eu ia falar, mano que não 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 mas aí você tem que ver a intenção dele. Se A intenção dele foi ser galanteador foi uma merda. Você se tentou Amigo. ser engraçado. Depois... É se fosse pela piada ia ser engraçado vai. Amigo. Não foi. bom. Ele no tava meio querendo um ser danado no mesmo. beco do rato. Beco aí do eu... rato. Não, é o nome é esse. Beco. Lá no lá. centro do Rio. Eu preciso ir mas lá. Lá. você percebeu que aí ele tava eu... na maldade ele tava. Ah, aí eu e virei né. <risos> <risos> eu eu não tive reação eu só olhei pra cara dele assim eu e sair, fazer umas coisas. Fui ao banheiro, <laughs> fui dançar, fui dançar, fui sei lá, beber uma água. Aí eu fui ao banheiro tô vendo ele me seguindo. Voltei do banheiro, tá ele me seguindo. Aí teve uma amiga minha que chegou, tava do lado de fora do, do local do local que tava acontecendo. Eu saí com a minha amiga, ele veio atrás de mim. Aí veio outra amiga, ó, oh, toma cuidado que ele tá eu Não Caralho. sei o que não sei o que é a tá. Eu falei: "Amiga, tá. se ficar de causada ousada. Porra. A porrada <laughs> Deixa ele vir. Deixa ele vir. Se ele vier, eu sei me defender. Eu sei os pontos estratégicos. Eu desmaio ele aqui na hora. Ele bate a cabeça nesse paralelo e ele é bíbedo, sabe lá deus onde ele vai parar. E tá tudo vai certo. a coisa diferente. Eu sei os vai estratégica. De... Estratégico. estratégico. Eu sei onde desmaia, eu sei onde deixa manco, eu sei tudo. E aí? Entendeu? Ele veio? Aí ele... Porque eu falei alto pra ele ouvir. Eu falei, deixa ele vir, deixa ele vir. Assim, tipo, deixa ele vir, <laughs> E aí? É, aí eu já mudo a postura, né? Eu já fico já aqui. Pode <laughs> não deixa ele vir. e aí ele não veio mano eu imagino Você né? assustou cara porque tipo assim há dois minutos atrás ela devia estar assim exatamente aí ela... vem caralho <laughs> Essa puta. isso é muito bom porra aí ah, eu não entendo por que, que ninguém chega em mim não entendo Você acha não, que vai é chegar homem com o Porra, porra? pô cara homem tem medo de chegar tem os caras têm medo não sei se é medo ou porque assim porque feio eu sei que eu não sou Fedorenta também não, então acho que os homens têm medo, sim, de chegar. Deve ter. Mas os que chegaram também eu mandei tudo ralar. <laughs> Caralho, aí, aí, ninguém quer chegar, pô. Aí, não, não quer vai... conversa, a gente tá cara chega. É, é porque cara os chega. caras vêm com os papos muito ridículos. Ô, mas você não achou que esse do bilhete foi incrível? Ai, para, não. Muito de pedreiro essa. Mas aí, se ele fosse bonito? Não ia também, porque o papo é ruim. Mas ele não entregou num lado cômico. Se ele fosse bonitão e. Amigo, eu acho que assim, ele poderia pelo menos não agir como um psicopata, porque ele ficou é. me seguindo. Ah, entendeu? ai não. Entendeu? A lida rolava um. Ah, me adiciona no Face. <laughs> entendeu? É, mas KKK. É, manda direct, manda é. direct. Não, a gente se vê. Na semana que vem tô aqui de novo. Não, é, ah, que é isso, entendeu? Mas... O manda direct sempre funciona. Manda direct ah, é. lá, que depois a gente vê. É, a pessoa entra no meu perfil, 4 milhões, 4 milhões e meio, assim, né? Como se eu fosse ver. Uma coisa. Homem tem papo Cara, é. Aí é muito complicado. E assim, os que vêm, ou vêm com papo muito ruim, ou vem assim, não, porque eu sou empresário. Que não sei, eu sempre assim, perguntei nada. Aí vem falando quem que, que, que tem. Quem que mais vem? Os que falam que tem ah, ou Ah, teve os... jogador de futebol que já veio já com uns papinhos, sabe? Tipo, Fraco. eu imagino que jogador de futebol tem uns papos, os piores papos, é jogador de futebol. É, é, é uma raça, né? O jogador de futebol é uma raça. <laughs> passa aqui. Um jogador do Não dele. são todos, jogador... tá? É. <laughs> Calma aí, por quê? Não são todos. Não, porque Toda eu tenho nesse... amigos que são. <laughs> Flamengo? Não, da... não, não. Vasco? Não, não, não. Botafogo? <laughs> não, eu tenho amigos que são e tem uns que salva, vai. Lógico, sempre tem. Tô com vocês, caras, mas jogador de <laughs> jogador de futebol. É. É uma racinha. É, eles são terríveis. São terríveis, né? É, jogador de futebol. Qual que é a pior raça? Cantor de rap. Mentira. <risos> <risos> cantor de rap é uma racinha. Isso. Isso, tava Não, muito engraçado isso aí. Ah, tá bom. Não, mas se tiver. Tipo, vai, vai, nós dois. Né? O nós quê? Top 3 piores raça. Jogador de jogador, futebol. Jogador. Cantor. Trapper. O Trapper, meu pariu. Deus do céu, mano. Eu acho que bi? Ele ele vai... Não, ele... Não cantou principalmente os Trapper, eles são bem safados, tô... tamo junto. E. uber militar. militar. Militar, militar, militar. Os né? militares são terríveis. Tem cinco famílias, é terrível. São. O meu, o meu pai é, ele, ele é. Ele é da banda de música. Calma aí, mas ele é um senhor casado, papai. Calma, anos, calma, calma, calma. Calma, deixa eu falar! Ele é da banda de música militar e... Ele não, não é ele militar, é, ele, ele é, é, fiozão, é músico. Ele é fiel? É, ele é músico. Então tá bom. Eu sempre achei Então tá bom. Eu sempre achei ele fiel. É, ele é fielzasco. Meu pai certeza. é monstrengo. Eu bebendo com ele, já vezes eu já tentei puxar. Seu João, feliz aniversário aí, atrasado. É mesmo, Forte foi abraço. aniversário dele ontem. Parabéns, Seu João. Eu bêbado com ele, já alguma vez eu já tentei puxar. Tu Sabe? nunca fez merda. Tu é, é tu nunca mãe. fez merda com a minha mãe, porra. Pô, não, ele, se não, põe filho. no lugar do teu pai. Você tendo um filho. Teu filho chegar, pô, pai, tu já traiu minha mãe, tu vai falar? Do jeito que eu sou de falar, ah! mano? Porque, tipo assim, eu às vezes. Eu, eu... não ia querer ouvir se às ele falasse eu... que sim, às mano. Às vezes eu tava contando, às vezes eu percebo que eu tô contando um bagulho muito sério pra uma pessoa que eu vi, tipo assim. Foi isso agora. Do nada falou assim, o cara já contei uma parte de bagulho. É, é. nós eu me sinto assim. Aí quando eu vou dormir, ficar cara, não podia ter me exposto dessa forma. Podia ter me contido mais. Não, ah. eu fazer isso todo dia aqui no podcast. Via ah, pelo podcast, mas é. contava uma coisa, de noite para Pra que que eu contei É, porque aqui? você quer dar exemplo. Não, por exemplo, eu. Já aconteceu, é. botar... aí quando você vai ver, tá, acabou tipo, a sua vida. Eu já... contei hoje a história do corno. Aí depois todo mundo vai falar não, é corno. Não, amigo, tá tudo bem. Foi o que eu falei pra você, tá tudo bem. Mas até hoje me machuca, papai, isso aí. Não, tá tudo certo. Mano, eu queria, ser, eu queria ter passado por isso, Você viu? Eu passei, não é legal. É mas, eu, mas. É que eu queria ter umas histórias interessantes pra contar. Ela contando uns bagulho mó foda, você contando, eu fico tipo, caralho. Ai, tem tantas coisas, são tantas emoções. Você vive muitas emoções hoje em ai, dia? Eu vivo. Você busca é. ou a emoção vem? Não, ela vem. Ela vem <laughs> sem eu querer. Eu colho coisa que eu nem plantei. <laughs> ah, mas às vezes não aparece um, umas colheitas boas, assim, isso aqui caiu do nada, não, mas foi bom, é... hein? Opa, é, a tá. Exatamente. <laughs> Exatamente. Ela tá falando que homem não é bom de cantada. Mas quando a gente tava solteirinha, assim, eu tava solteiro, pô, às vezes chegavam umas meninas. Eu, eu falei assim, ô oh, fia, conversa normal. É. É, tem mulher também que não sabe chegar. Tem mulher que é burra, essa <laughs> é a verdade. Não, eu tô falando sério, eu postei sobre isso no meu Instagram hoje. Tem mulher que acha que ser bonita basta. Isso, ah, não, sou bonita. Esse é o foda. Tem uma boca para comer, então é isso. Vou sair, vou jantar com cara e não sabe falar nada sobre e não, nada. Não se esforça, na verdade. Não se esforça. Pô, hoje em dia a gente, com a internet, tem acesso a tanta coisa. uma homem bonita é pior. É. É. É, porque eu tenho. Não vou esperar. Ah! <laughs> Quase saiu! Quase juni... saiu! É, mas, tipo assim, as pessoas que são, muito bonitas, quando são eu, muito bonitas. Quando eu era sa... saía, pá, não sei o quê. <laughs> e aí, essas pessoas muito bonita ele ficava só num, numa posição de tipo assim, mano, eu sou bonito. Eu não sou precisa fazer mais nada. Não é. preciso, eu não preciso desenrolar nada. Meu, meu olho, eu só fica aqui esperando. É claro Foda-se. <laughs> é isso. Gente, e Deus sabe o que acontecia, papai? Pegava ele pegava geral. geral. <laughs> e eu ficava assim. Você fudeu, mano. Ele é. não falou nada. Ele não falou nada. Eu tenho que vir com uma não piada? Não é lá se matando, fazendo a pessoa rir. Guardanapos vazios. <laughs> e nada de... Qual ela... foi? Qual foi, Nossa, cara? Você tá não jura. acha que esse cara que mandou o guardanapo vazio foi a, a melhor tramóia dele? Ele, falou, <laughs> ele olhou você e falou, mano, eu fui... Cara, ela vai amar isso. Mas autoestima. Pô, eu toda bonitona no pagode, no samba. <laughs> ah. Um homem feio. Mas qual que foi a pior cantada que você já recebeu? Eu imagino que você recebe a cada... Três minutos. Ah, teve um cara que falou, pô, te dou meu salário e meu VR. <laughs> Ô. alô te dou meu salário e o meu VR. Mas só se... se tu me der uma chance. Ah, tá. É. Teve esse porém. Ele falou, te dou meu salário e meu VR. Eu falei, Oxi. Mas alguma cantada porca dessa funcionou com você? <laughs> Por isso que eu falei, quando o cara te atrai, o cara é bonitão. É, já aconteceu, já. Mas você um lembra qual que foi a cantada? Lembro, lembro. Como que foi? Não, se você puder compartilhar. É... É Cara, foi, uma coisa, foi uma coisa muito... Ele está assistindo, inclusive, esse podcast. Ah, querido, não vou falar massa, o nome, porque tá senão dá em tudo quanto é de fofoca. Não, não dá. Mas não, olha, não. estou com saudades. Ah, então ele é monstro. monstro. É, ele é terrível. <laughs> é, eu postei um story no, num provador de uma loja. Que eu comprei um short, estava experimentando um short, que o número do short era 40, né? Porque passa na perna, mas não fecha na cintura. Aí eu postei, gente, amei esse short, mas caramba, vou ter que mandar minha mãe apertar. Será que ela vai querer? Que não sei o quê. Aí postei o story, logo em seguida minha mãe mandou mensagem pra mim. Não vou apertar, porque você já compra roupa contando com o meu serviço, eu não tenho tempo. <risos> <risos> Aí eu fiz a gravação de tela desse, desse áudio dela e postei. Aí ele comentou, nossa, sua mãe... Não sei o que, nananã. Mas afinal, tá você comprou o short? Tá. Ah, ele se interessou é. pela Ele, parada. Mas afinal, você comprou o short? Aí eu. Comprei! <laughs> Entrei no perfil, vi lá um preto de caráter. Falei, é isso. <laughs> Vou responder esse menino. Mas assim, coincidentemente, porque eu não abro meu direct. São muitas mensagens. Bem raramente eu abro lá. Seleciono algumas, respondo e tal, porque são muitas. Desde então a miniatura tem que interessar, a miniatura. Passou assim no rápido. Opa. opa. É, eu vi lá preto já. <risos> <risos> Entendeu? Preto. Branco só na roupa. É, né? É. O seu bagulho é preto mesmo. É. Não dá para mim. Você gosta de um pretucho. Maciço. Maciço. Chocolate, meio amargo, ao leite, qualquer tom. <laughs> Entendeu? Do meu para cima já. Maravilha. É. Entendi. Sim. Ah, então, você viu essas... Mas, mas ele foi da hora. Mas é aquela... É... Ele foi da hora. Ele foi. Gente. É ele se importou com... É, é aquilo lá que a gente falou. Às vezes... Caralho. Lembra? Oh, aquilo lá que o a gente falou. O cara falando que... Você viu isso? É, é que é, foi mal, gente. <laughs> aquilo lá que a gente falou, filho. É que é o Paulinho. <laughs> Ai, que horror. O <laughs> cara fez uma pose. Não, é porque fala o, aí, malandrão. O, o Mítico tem uma teoria que ele fala assim, pô... As mulheres, elas já... Tipo assim, não é que não importa, óbvio, você não pode chegar aqui nenhum filha da Calma, puta, um canal escroto. Mas tipo assim, você pode fazer uma cantada boa ou uma mais ou menos. É. Antes mas de a mais você... ou menos é sendo engraçado e fazendo a pessoa não, se mas, sentir mas, confortável. Mas aquilo que você falou é tipo assim, ela já decidiu se quer ficar com você ou não. Antes ela... de você abrir a com boca, certeza. é verdade, isso é eu, real. Eu tirei essa prova. Isso é real, isso é real. De, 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 teve um dia que a gente tava um tempo muito à toa, aí eu falei assim, mano, eu vou testar a gente tava numa gravação da Chevrolet, falei sim vou começar a mandar mensagem para várias meninas, nada é, com nada, nada com nada com as meninas que eu nunca vi, mas nada passa desrespeitando nem nada, mensagens bobinhas, tipo, como é que tá seu cachorro? É essas <laughs> coisas, mas aí eu veio lá e morreu, meu cachorro <laughs> morreu. Então é, <laughs> foi meio que isso. E aí eu, eu comecei a perceber, eu falei ó, essa aqui não respondeu, não queria, essa aqui respondeu do outro jeito. Então tipo assim eu comecei a falar, eu comecei a brincar com ele, eu falei mano a, a mulher ela assim, se, se o cara depende de como ele chega, e ela, na hora, ela já sabe se ela vai querer ou não, mano. É, sabe. Sabe muito. Ainda mais seria pela internet, a pessoa já entra no perfil antes de responder outra mensagem. Ela vai lá, ta, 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 vê tudo, vê tudo, bota lá teu nome no Jus Brasil, vê se tu tem processo, acabou. Eu não sabia responde. disso é. que as mulheres procuram tem, todo um homem que ela. A maioria das mulheres, eu percebi, conversando com elas, elas ah. pesquisam o nome é, do rapaz. era por pra ter ver. feito isso antes de me casar. No Jus Brasil, eu fiz. É assim. <laughs> Mulheres, pega a dica. Gente, pode rir, tá? Pode rir. <laughs> assim, hoje em dia eu falo disso tranquilamente. Ah, que bom, Mas, então. É, é super suave para mim. Só que assim, é isso, a gente sempre sabe. A gente sempre sabe o que a gente quer e o que a gente não quer. Eu, quando eu tive dúvida, tipo, caraca, dou chance ou não para essa pessoa aqui. Eu tava conhecendo um cara e tal. Super gente boa, então tava super bem. Aí um, um certo dia, nós estávamos num restaurante, uma vista muito bonita. Eu fui tirar foto. Aí ele, você não vai postar, né? Porque se você postar, as pessoas vão saber que você tá comigo. Aí eu, quê? Ah, autoestima, pai? Aí eu, ui? É, porque eu tô sempre aqui, todo mundo sabe. Eu falei, mas que benefício eu teria <laughs> das pessoas saberem que eu tô com você, assim. Vou ganhar um carro zero, um contrato um milionário, é o quê? Mas assim, não, não tá na mão, né? Nossa, o cara meteu, tá essa. meteu essa. Ele quebrou o clima na hora. Falei, eu falei olha, autoestima. Você tem bastante. Continua nessa força, meu amigo. A partir de hoje, aproveita bastante o almoço aqui, que de hoje não passa não. Tu foi embora? Não, eu terminei de comer, claro, tá uma fome terrível. Depois fui embora e nunca mais a gente se viu. Nossa que bobo. Nunca que, mais. Que cara bobo, né? É, não, tem é... muito homem bobo. Ah, aí não me não. posta no seu Instagram de 5 milhões, pelo amor de Deus. Não, pelo não amor de não. Deus. Não, pelo, não pelo amor de. Assim, uma vista, uma vista. Todo mundo vai saber que é eu. Todo mundo vai saber, porque assim, eu tô sempre aqui, né? Sabe como é que é, né, gata? Eu tô sempre nesse restaurante muito claro. <laughs> Ai, ah, peraí, né? Que bosta, que é. bosta. Vamos mais homens, estão com vocês. Nem muito, assim. Não, eu só falei isso só pra... Pra eles continuarem pra nós rir. <laughs> mas eu acho que a melhor forma de chegar numa pessoa é deixar ela confortável e no mínimo, sei lá, fazer ela rir. E eu eu pagar vontade. a conta. Pagar a conta. Tem que pagar, gente. Não, tem? Acha não isso? tem que pagar? Claro, tem que pagar. Claro. Eu acho que viu? tem que pagar a conta, oh, Óbvio, muito obrigado. Porque se vocês dissessem o contrário, é porra eu comer aqui. Eu não queria apanhar o vivo. Ai, gente, pelo amor de Deus, coisa feia, 2024. Como eu não acho nada demais. primeiro pagar... primeiro encontro é, no primeiro Eu segundo? acho mó feião, tipo. Não, é. Eu convidar uma pessoa para ir jantar, jantar e na hora de chegar a conta. Não, mas mesmo rachar. se você foi convidado, pô. Porra, né? vamos oh, caralho! Vai lá pagar a porra da conta, buceta é, Aí tipo... falou logo, Garçom, a conta. Ah, vou no banheiro. Eu já levanto, vou no banheiro. Entendeu? A conta chegar e ele faz tudo ali. Entendeu? E tá Ai, tudo certo. Banheiro, uhum, apertado. Eu tinha um tio. Ah, agora eu vou contar. Ele entrega a família <laughs> eu dele. Tinha um tio, tio Felipe, valeu, forte abraço. Não, eu tinha um tio que quando, quando ele tio. saia para jantar em família assim. Aí sempre que chegava a conta, ele levantava e saia. Ah, cruz, gente. Pô, mas aí é filho da puta. Não. Tio safada. Mas, mas então você é a favor do homem pagar a conta. Claro. Ai, aqui é que tudo pra mulher é tão caro, a gente faz cabelo, faz unha, Eu maquiagem. Acho que é isso. A gente também. É. 20 reais o corte de cabelo. Para! Tá Uma vez por semana, 30, 30 reais. O que é 30 reais pra mulher? Um absorvente. Então, assim. 30, a gente tá, que é mulher, a gente sabe. Então, assim, tudo é muito mas você caro. Exa... Silicone, 10 mil reais. Mas aí, para vocês, não é nada demais o homem pagar um jantar também. Ele não tá fazendo nada que é o comum. Obrigação. Eu Obrigação. também meio que acho isso. Só que, assim, depois do quarto encontro, vai, eu me ofereço. Ah, quer rachar? Tá. Mas não, não eu também Eu também acho não isso querendo. da hora. Depois de quarto, quinto mas encontro... Mas eu nunca topei. Tipo, você quer? Não, pelo você Porque você é um filho de Deus. Porque, olha... Ai, não, não mas que eu, falar, eu nunca topei, mas eu acho bonitinho quando a mina fala assim: Não, Ah, deve... ah eu já peguei e paguei. Tipo, ver a pessoa entregar quanto eu pegar, e ai não, deixa que hoje tem legal, uma, suave, vez outra, legal. É, uma vez ou outra, legal, uma vez ou outra. Agora Só pra falar aí, vamos ó. fazer uma viagem internacional: Não, deixa que eu pague uma passagem, não vamos, não sai de casa, amor. Só sai com voucher já o QR Code na, na conversa escaneado e o meu aceito janela é janela. primeira classe. Leito aqui ó. Leito deitada. <laughs> Proí. Ir... Via... Viajar é... deitado não é legal. Poxa, é uma delícia. Primeira classe de champanhe e chandon, que é diferente. Sério? É diferente. Não sei. <laughs> É um diferente. Não, eu tô brincando. Não, a primeira brincando. vez que eu viajei deitado, eu falei, eu quero isso. Eu fiz a mulher me servir seis vezes sorvete. Foi. Cara, eu comi uns 30 croçantes. A primeira vez que a gente viajou de primeira classe, mano, nós era mais rechoncha. <laughs> e o Igão, tipo assim, qualquer juro, oportunidade juro, juro, juro. ele tava comendo. É. E eu, e eu... Só eu também, não, né, viado? Não, não eu não, também comi. Eu não como no avião. No avião eu não como porque me dá estrombele ah. trombelas. Sei lá, me ah, dá uma não coisa. E aí a gente ficou separado. Quem vai em primeira. São as cabinezinhas Sobe ali a cabine, você e, tal, e o Igão tava do meu lado só que eu em avião <laughs> eu gosto de dormir eu não como porque me dá meu estômago azia. não fica legal é me eu dá falei azia, mano. só que então eu fiquei aqui vendo o filme concentrado com e isso perdão foi da um, palavra eu falei amanhã vai trabalhar hoje foi isso. um voo de 12 horas por exemplo uhum. e cara quantas vezes eu vi a mulher fazendo esse movimento <laughs> assim <ó. risos> Que era de, de, forrar. de forrar o Igão Meu eu toda Deus do assim, céu E forrava o Igão e olhava, caralho <laughs> e às vezes passava minha, meia hora Vendo a mulher okay, right. Forrando o Igão e o Igão sempre forrado Pô, passagem carona, tem que comer E tem uma hora que eu cutuquei o Mítico E ele o que foi? Eu falei, vou chamar ela de novo <laughs> Meu Deus ela tra... O Igão fez Ai, ela trabalhar Poxa, Eu falei muito assim, one more please É claro, praticando inglês, o inglês Teve é uma hora já. que eu falei, Igão, ela tá cansada viado. Toda hora eu toco o plano da sua mesa aí não, Caralho, Igão, deixa ela, né, irmão ah, Deixa ela e vem Ice cream, <laughs> ice cream. Vem tudo, vem croissant. tudo Pudim, croissant, pleigão Diet Coke, né? Oh. Diet Coke. <laughs> aí, aí, aí eu falei nessa, Nossa, primeira que viagem que usar o banheiro, hein? Foi? Ah, levou um espirra Um negócio de espirrar assim no Eu nunca consegui dia. usar banheiro de avião, no não, dia. mano é. Eu não consigo usar banheiro de avião a gente sai de cantada para banheiro de avião em milésimos. É né? que é, que é, que é assim. Caraca, que loucura. Mas é isso. Eu acho que, pô, para viver coisa boa, eu consigo me proporcionar. O meu dinheiro faz isso. Então, o mínimo é eu viver coisas que eu não conseguiria sozinha com uma pessoa. Se for para ficar tranquila, eu fico solteira. Eu fico sozinha, eu fico tranquila. Hoje eu sou mulher independente, então tá tudo certo. Tem tá que... viajando sozinha já? Viajo sozinha, tenho minhas coisas, meu um apartamentozinho lá, bonitinho, carrinho. Tá tudo, encaminhado. tá tudo encaminhado, né, papai? tudo encaminhado, graças a Deus. <laughs> a vida Às vezes tá... eu até te ficar falando muito porque é muita inveja, né? Que tem um corpo bota o olho gordo, mas Papai do Céu é protege. E... Amém. E tu estás na melhor fase? Ah, eu acho que sim. Eu acho que sim. Tenho tenho quase certeza, porque eu tô plena. Uma coisa é você ser feliz. Outra coisa é você ser plena. O que é a felicidade? Felicidade é uma é um estado. Um momento. Ah, eu tô feliz, não sei o que, tá. Quando você tem a plenitude de vida, é você deitar a cabeça no seu travesseiro e falar, cara. Tá tudo bem. Aconteceu alguma coisa específica para você encontrar esse momento e falar assim, nossa, tá tudo certo? Me tá... separei. Sério, A partir real. desse momento, você falou? Sim. Depois que eu me separei, assim, eu eu tinha muito medo de me separar. Por quê? Eu achava que no meu casamento eu era segura. Desculpa, você ficou casado quanto tempo? Três anos. Três anos casado e dois anos namorando. Então ao todo, foram cinco anos de relacionamento. E eu passava por muitas coisas ruins no meu casamento. E não me separava porque eu acreditava que o meu casamento era uma segurança para mim. Falava, não, se o mundo desabar, eu tenho alguém. Essa pessoa faz uma coisa ali, outra aqui, que me faz muito mal, mas tá aqui comigo, sabe? Então, quando eu me separei eu vi que eu tava viva sem ele, cara. Você falou, tem uma eu falei, vida. Falei, como eu não fiz isso antes? Por que, que eu não me separei antes, uhum. sabe? esse foi o grande, a grande questão para mim. Tanto que teve muita gente que me criticou muito e achou que a culpada da separação era eu porque eu superei muito rápido eu fiquei uma semana off do Instagram na outra semana eu tava gente bom dia vamos malhar se superou rápido você tava assim, se podendo exatamente Já porque um a vítima que da situação isso. era eu entendeu só que ninguém imaginava porque a sociedade que nós vivemos é uma sociedade machista onde qualquer coisa a culpa é da mulher. Uhum. Na publicação que eu fiz da minha separação, de 30 mil comentários, 29.999 eram as pessoas falando. Isso foi porque ela foi pra Globo e o diabo entrou na vida dela e ela Nossa. fez pacto e a fama subiu a cabeça, a, o dinheiro mudou ela. Ninguém. E ninguém calça a porra do teu sapato. Ninguém falou. Cara, isso. será que ele fez alguma coisa com ela? Será que. Ninguém. Ninguém. Aí quando a bomba estourou isso te né? todo época? mundo. Meu Deus, ela passava por isso, ninguém imaginava, ninguém. Tanto que eu recebi tanto pedido de desculpa no meu direct. parte me desculpa porque eu te julguei, me desculpa porque eu comentei numa página que você era culpado, que você. Então, assim. É isso que eu ia te perguntar. Como que você ficou nesse momento quando você viu os comentários, as pessoas deduzindo coisas e você sabia mal. da parada. e que, Como foi essa atitude? Ou você só se guardou? Assim, eu já, eu já recebia muito comentário de hate, né? Eu tava acostumada já com isso. Porque. Eu vim de, uma, de um conteúdo, digamos assim, na, nas redes, que eu recebia muito hate, que era o conteúdo religioso. E quando eu parei de fazer, quando eu fazia, eu recebia muito. Quando eu parei de fazer, eu recebia também. Mas qual que é o tipo de hate num conteúdo religioso? Ah, porque assim, os religiosos são insuportáveis. Hoje eu falo isso. <laughs> sem peso nem na consciência eles são insuportáveis Imagina, pô. E as pessoas criticavam as minhas tatuagens o meu jeito de falar sei lá se, se eu tava em casa e no fundo do meu história parecia um vinho eu ia para o inferno porque tinha álcool na minha casa entendeu esse tipo de coisa os Nossa. religiosos extremos me esculachavam e não era aquela coisa assim ai ah, vai orar não era você já está sentada no colo do capeta no inferno você vai para o inferno você sabe né as pessoas criticavam nesse nível entendeu? E quando eu fui pra Globo, então, nossa! Entendi, Foi uma coisa horrível. Que horrível. E quando eu me separei, não foi diferente. Aí veio esse público religioso, tá vendo? Só foi ela parar de falar da palavra de Deus, só foi ela se afastar da igreja, que tudo desandou na vida dela. Olha como é que ela tá na merda agora, tá? O, o homem não quis mais ela, ele abandonou o casamento. Então ninguém imaginava. E quando saiu a nota toda que vazou tudo, as pessoas. Calma. Ela é a vítima, então. Mas em momento nenhum eu pensei em me justificar momento nenhum. Mas você é um caso que aconteceu de vazar, que tudo que aconteceu. Vazou. Imagina um monte de gente que, que é julgada imagina, assim, é. porra, mano. E ninguém imagina. E assim, eu não, eu não me separei e denunciei logo em seguida, não. Eu demorei, acho que foram seis meses, né? Eu fui denunciar seis meses após a minha separação por só, porque medo, eu tinha por... muito medo, eu tinha muito medo do que ele poderia fazer comigo, porque se eu denunciasse ele, ele não teria mais nada a perder. E aí eu tinha medo do que ele poderia fazer comigo, com a minha família, enfim. Eu tinha muito medo também de como ficaria a vida dele, assim, como pessoa, não como meu ex. Uhum. Porque, cara, um homem de 30 anos com vários processos nas costas, processos de agressão, furto. Então, assim, como que ele ia trabalhar? Eu pensava assim, cara, como é que esse cara vai viver depois disso? Como é que vai seguir a vida? Mesmo né? após tudo que ele havia feito comigo, eu ainda pensava, cara, mas ele tem uma vida, ele precisa comer, trabalhar, pagar conta, assim, o lado como qualquer humano, pessoa. Né? Então eu falei com ele, né? Eu falei: olha, segue sua vida. Não me procura mais, não procura minha família, não quero mais vínculo, acabou. Ah, mas eu quero carro, leva. Ah, mas eu quero tantos mil para sinal de divórcio. Toma. Não quero dinheiro. Se você quiser, todo o dinheiro tá na minha conta, leva. Eu, eu não sou paz. presa a isso. Ah, mas o apartamento fica. Eu volto pra casa da minha mãe, fico lá uma semaninha só para eu conseguir um dinheiro. Eu pego uma luva com a agência, não sei, dou meu jeito, depois eu vou morar sozinho em outro lugar. Eu só quero paz. Só isso. Caralho, foi nesse nível? Só isso. Tanto que ele me cobrou dinheiro pra assinar o, o divórcio. E eu dei. Falei, cara, toma. Dinheiro, isso aqui eu consigo recuperar, sei lá, em meses, semanas. Uma postagem, que seja. Vai trabalhar é isso. Então é isso. E aí depois a gente separou. Ficou tudo em paz. Assim, de primeiro momento. Só que depois eu comecei a saber das coisas que ele tava fazendo. Me perseguia e falar com as, com, as, com as minhas amigas, falar com minha família, inventar coisas ao meu respeito para as pessoas, pessoas próximas, é, em verdade assim, coisas absurdas, mentiras extremamente cabeludas, entendeu? E aí eu falei, cara, esse cara tá pirando, porque mesmo depois de eu ter feito de tudo para ele ficar bem, ele tá cagando assim, tá cagando para minha reputação, para minha imagem, para tudo. E então, depois de tudo, depois de tudo, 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 tudo isso, veio uma menina e falou: Cara, você tem que denunciar, porque ele não vai te deixar em paz. Você já deu dinheiro, ele não te deixou em paz. Você pediu para ele não falar de você, tá e ele não te deixou né? em paz. Então, assim, ele não tem mais nada a perder, Patrícia. Ele não quer o seu dinheiro e não quer. Ele quer estar com você. E isso ele não tem mais. Então, assim, sabe lá deus o que se passa pela cabeça dele. Faz o seguinte: faz uma medida protetiva. Eu tenho um contato dentro da delegacia, você não precisa ir até a delegacia para não correr risco de alguém tirar uma foto sua e tal. Então, você vai fazer, vai prestar a queixa online, tudo direitinho, tá? Aí eu fui, prestei a queixa. Entrei com a medida protetiva, no dia seguinte estava na Globo, um jornal, Bom Dia Rio. Vazou, assim, de mas, dentro da delegacia. Mas, Patrícia, como que é você, a sensação de, de denunciar? Deve ser muito. Nossa, Cara, mano. foi muito difícil, porque a delegada perguntava assim: ele fez tal coisa com você? E eu ficava fez nossa mas como assim detalhes conta detalhes e eu ficava nossa eu tinha que lembrar tudo cara foi assim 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 tá mas e assim ela perguntando de uma maneira super profissional e tal e eu assim lembrando de tudo sabe de todos os detalhes e tal e eu revivendo aquilo de novo e pensando meu Deus do céu a família dele como que a família dele vai receber isso sabe uma intimação dele vir depor como que a mãe eu pensava muito n nos pormenores Muito. dele uhum. entendeu mas eu falava cara eu preciso fazer isso senão o que que vai ser de mim eu não sei o que vai ser de mim amanhã tá certo e aí eu fiz tudo amigas minhas foram depor também todas elas todas as histórias assim se linkavam amigas minhas que nem se conheciam sabe são minhas amigas mas não tinham conexões tudo conectava as histórias conectavam tudo e fui para cima assim né e aí, todo mundo me ligando, site de fofoca me ligando e tal, e colunista, entrevista, nananã, e eu, gente, não quero falar com ninguém. Eu fiquei em pane assim dentro de casa, eu falei, meu Deus, vazou. Mas o que, que te deu coragem de fazer isso? Porque eu imagino que muita mulher que deve estar tá ouvindo agora, está passando por isso e fica só na. Não, um dia eu vou, não, uma, um, vou esperar o melhor momento para fazer isso. O que, que te deu o gatilho? A minha vida, a minha vida, porque você não sabe o que a pessoa é capaz de fazer, você não sabe. Você não sabe o que se passa na, no coração de outra pessoa. E hoje é, eu olho para o meu passado e parece que eu não me relacionei com essa pessoa. Parece que eu nunca vivi isso. Nem existiu. Não existiu. A sua pessoa porque de hoje não se conecta com aquela não, aquele passado. Né? Parece que isso nunca aconteceu na minha vida. Assim, eu, eu creio que foi uma cura que Deus Bom, proporcionou para mim mesmo. Outra vida. E tanto que depois que tudo aconteceu, assim, alguns amigos, ah, porque ele tá falando tal coisa de você, cara, eu posso te pedir um favor? Não fala mais dele para mim, não. Assim, vamos falar sobre outra coisa. Eu não quero saber o que ele tá falando a meu respeito, o que ele tá deixando de falar, o que ele tá falando. Eu não quero saber. Se você quiser falar sobre ele para mim, você não vai fazer parte mais do meu círculo de amigos. Porque não faz mais sentido eu me conectar com você porque você tá conectado com ele. Então assim, acabou, acabou. Então eu, eu tive todo o um movimento, eu me afastei de todas as pessoas que tinham contato com ele porque sempre tinha essa coisa, sabe? Desse leva e traz. Você viu que fulano fez, você viu que fulano é. falou, então, assim, se você tá passando por esse tipo de situação, você que é mulher, né, hoje nesse dia tão importante, por favor, não passe por escalada. Porque foi meu caso, ninguém sabia. Nem meu terapeuta sabia, minha mãe não sabia, que ninguém vai, sabia. Vai acontecendo aos poucos, né, tipo assim, vai tomando conta de um jeito de, tipo assim, daqui a pouco a mulher não tá mais trabalhando, daqui a pouco só tá dentro de casa, aí daqui a pouco e ela, ela, ela é a vê, vida. só tem o um cara, aí, Exato. tipo, ele mesmo sendo um filha da puta, a pessoa fica, tipo assim... É, porque, é porque assim... Ele vai sofrer é se eu ele. Como que é o relacionamento é abusivo? Ele te passa a segurança de que você precisa só dele. Pra sua vida. Você não precisa sair com seus amigos, você tem seu marido. Você não precisa da sua mãe para conversar, para pedir um conselho. Você tem um marido, você casou, você saiu de casa. Agora a sua família é o seu marido, agora o seu amigo é o seu marido. Então era isso que acontecia. Eu me afastei de muita gente, eu perdi trabalho por conta disso. Sabe? Dessa muita dessa gente devia né? Que a gente não. vê uma mulher igual a você e fala assim, nem fudendo que o homem vai. Nada. Vai Quem olhava de mulher. fora imaginava o quê? A Patrícia é artista e ele administra. Sendo que não, eu sou contratada por uma agência desde quando eu comecei. Então, quem cuidava das minhas coisas da minha carreira era a agência, entende? Ele me ajudava com algumas coisas, obviamente, eu não sou ingrata, apesar de tudo de ruim que ele fez comigo. Ele me ajudava em uma coisa ou outra, só que não era o ponto dele ter o posto de administra a carreira do Patrícia uhum. Ramos, entendeu? Então, mas era essa a imagem que ele passava e que ele me fazia reforçar nos lugares. Teve uma vez que eu fui num podcast que era sobre outubro rosa, câncer de mama. Falar sobre mulher, saúde da mulher e tal. E eu passei o podcast inteiro falando sobre saúde da mulher, pô, endometriose e tal, autoexame, nananã, câncer e tal. Chegando em casa, ele, nossa, você não falou em nenhum momento sobre o seu casamento, né? Porque assim, você só é a mulher que você é hoje porque. Que isso. Ele te colocava nesse lugar. Colocava. Colocava. Você tinha falado uma pá de coisa importante, Colocava, no colocava. Não, porque é importante você falar que um relacionamento também ajuda. E eu assim, cara, não tô acreditando. <laughs> Entendeu? E o slogan, né? Porque esses dias eu entrei numa, nos comentários de uma página que postou um vídeo meu dando conselho pra mulher, né? E aí teve um comentário lá cheio de curtida, que a pessoa comentou assim, nossa, ela dá conselho para mulheres hoje, mas apanhava do, do ex-marido. Que isso? Nossa, que filha da puta. Só que assim, ninguém imagina que você passa por isso, porque a internet você posta o que você quer. Você fala o que você quer. Você fala do assunto que você quer falar. Você vive uma vida dupla, se você. Você vive exatamente a vida que você quer mostrar. Se eu quiser amanhã falar que eu sou malabarista, eu vou pegar meia dúzia de limão, vou fazer ali, entendeu? Então ninguém imaginava justamente porque como que eu vou postar? Gente, acabei de apanhar. Não, tá maluco. Entendeu? E ele falava uma frase que foi a frase que foi a coleira assim para mim durante esse tempo todo. que era o quê? Hoje você é rica. Se você me largar, qualquer homem vai te querer. Mas vai ser pelo interesse no que você tem. Você tem dinheiro, você é famosa. Hoje as pessoas gostam de você porque você é Patrícia Ramos. Quero ver alguém te querer igual eu te quis lá. Ai, Nova Gostou quando você era pobre. Porque Livianese. foi assim que ele me conheceu. Livianese. E eu ficava, caraca, mano, é verdade? Hoje em dia, se a gente separar e ficar solteira, qualquer mano vai querer colar em mim, pô. Eu, independente, com carro, na garagem. Apartamento na barra, não sei que quê, viajando pra onde quer, a hora que quer. Claro que Só os, os caras vão querer. Era. Bonita, pô, 24 aninhos no auge da vida, quem não vai querer? E eu ficava assim, não, realmente, ele tá comigo desde quando eu era lá de Nova Iguaçu, quando eu fazia Beca em Boca pro Ferrugem e tal, e era feirante, na ele me levava na feira tá Eu ficava, eu vivia o presente contando com o que ele tinha feito por mim no passado. Sim, sim, que no sim. caso ele tinha feito o quê? Me buscado num, numa feira. Levado uma marmita para mim quando eu tava precisando. Então, assim. Mas, mas pra, pra eu entender um pouco, tipo assim, quando você tá vivendo esse momento, esse relacionamento, você não ficava com uma sensação de tipo. Poxa, isso tá errado. Ficava. Eu sabia tá que um errado. dia eu ia me separar. Eu tinha certeza que um dia eu ia me separar. Eu tinha certeza. Eu só tava esperando o empurrão, porque na beira do penhasco eu já tava. Uhum. Entendeu? E eu falava para ele, ele pedia muito para eu engravidar. Ah, meu sonho é ser pai. eu falava, cara, você não vai ser o pai dos meus filhos. Eu falava, eu falava assim, eu era bem certeira. Direto. A gente tinha uma boa convivência, né? Tirando as brigas, tirando as discussões, a gente tinha uma boa convivência dentro de casa, como um casal co comum, como um casal normal. Só que quando tinha aquele estalo na cabeça dele, ele virava outra pessoa, que ninguém imaginava, entendeu? Só eu sei o que eu vivi. Então, eu sabia que eu ia me separar, eu hum. sabia. Já, pra eu me separar, eu levei um ano. Um ano e meio. Muito tempo, mais um ou ano. menos é. Eu decidi que eu ia me separar no dia do meu aniversário de 22 anos. E eu me separei agora na metade de 2023, ou seja, um ano e meio. Você ficou um ano pensando qual que seria a melhor forma para sair disso? É, e também um ano não, tomando coragem. acho que é, tentando evitar qualquer tipo de dano, né? Porque não sabe o que a pessoa pode fazer. Exato. Mas exato. ó, meus parabéns, Patrícia, pelo por ter coragem de dar um relato tão forte desse, porque a gente sabe que isso acontece infelizmente, em muitas casas. Sabe, é. tipo, violência doméstica. Ainda mais num dia tão importante como hoje, você tá falando aqui. Uhum. De verdade, parabéns, parabéns, mesmo. Parabéns. Não, pô, pela, não, pela, não pelo Não, tempo pela passado. coragem, É, óbvio sim, óbvio. sim. Agora é o que não quer calar, Mítico? Por quê? Eu quero saber. Que exercício você tem dificuldade? Só pra sair desse aqui, <laughs> né? <momento. risos> Porque assim, hoje é dia de... Ai, vai se Pô, falam que mulher claro, não gosta é de malhar os superiores. Mas, não, mas ela, ela gosta. treina muito os é superiores. Irmão. Ela é chihuki, irmão. Pior que não, não treino muito superior não, cara. Sério, que isso, cara. Mano. Não fala essa ombreira aí, essa ombreira aí, isso aí, aí é uma parada é muito parada. Dessa. Dessa. Essa ombreira aí <laughs> não fala que você não gosta de treinar essa. Eu, eu aí... não gosto de treinar posterior. Nossa, eu detesto eu esse músculo aqui atrás da eu coxa. Fiz isso hoje, Falam que né? isso é ruim É, isso é horrível. horrível. Eu fiz um... Mas eu faço, né? É igual remédio, a gente não gosta de tomar, mas tem que tomar. Fazer o um quê? É verdade, né, papai? <laughs> esse ah. papai tá me quebrando tanto. <laughs> mas papai é bom. Minhas amigas, bonde das pre das pretias. pretas. A partir de hoje é papá. Papá, então ela. chama ela de papá, cara. Papá, não sei quem você quer me presta um dinheiro, que o povo me pede, né, dinheiro emprestado. Nossa, e você não, tá isso, nessa, você entrou, entrou nesse disso, momento, vamos falar né? disso que eu quero dar recado. Família, parente, família é parente, né? Sim. Família, vizinho, <laughs> é, a pessoa acabou de chegar, o seu direct tem muito pix também. Oh, é pagar, é pra, tem uns que são cara de, ai, ah, quero lanchar hoje, faz aí, então me já vontade. Eu já ajudei os caras que eu vejo que é das antigas. falou ô, mano, me ajuda na cerveja desse final de semana. Eu já ajudei. <laughs> agora ajudei, você se fudeu. Ajudei, agora ajudei. que vai parar de Não, essa aí tem muita gente que pede ajuda. Mas assim, gente próxima a mim não me pede, porque sabe que eu não, não empresto. Não sou agiota pra ficar emprestando dinheiro pros outros. A gente trabalha muito pra ficar, não ficar dando empresto, dinheiro fácil cara. pros outros, né? Hoje, foi o que eu disse: eu vivo em função do bem-estar da minha vida e da vida da minha família. Dei uma loja para minha mãe. Ah, filha, me empresta a luva. Não, mãe, não vou te emprestar. Eu vou te dar. Quanto que é? Ah, é tantos mil. Toma. Toma. Paguei. Tá lá no meu nome. Ai, poxa, pra quitar a casa, falta X. Toma. Quitei a casa. Saiu do aluguel. Então, eu prefiro dar do que emprestar. Porque eu sei que não vai voltar, gente. Não vai voltar. Porque não, a pessoa e... olha pra gente e pensa assim, ah, não tá precisando que eu pague, né? Eu não vou Pô, botar esses 500, Nossa, reais, pra esse ela, esse 500 reais pra ela. 500 reais ela não é nada. Já me mata. Oh, pelo amor de Deus. Você sabe o que você me deve. De novo, hein? Tu empresta dinheiro pros outros? O quê? Não, isso aí foi, não foi dinheiro prestado. Foi dado. Não vou falar o que foi. Não, mas não é de. Mas tipo assim, não é dinheiro de. De, de emprestar. Não, é dinheiro. mas. Dinheiro? Não, mas não tô falando de dinheiro Cuidado. de mil reais. Dinheiro. De dinheiro. Cem mil reais? Não, calma aí também, padre. Dez reais. Não dá pra. Não sei. Fala valor, não, caramba. não. não estamos falando de cem mil reais. Cinquentinha. Não sei. Não, mais? Ah, mentira que você não sabe. Um milhão. Que tá porra, será? Ó, quem me Calma. deve me paga. Você emprestou um milhão? Não, quem isso? Eu acho que é isso. Aí virou Silvio Santos também, né? Ah, vá, <laughs> então, sei lá. Não. Gente, eu tenho pavor de emprestar dinheiro pros outros. Eu Sabe não por empresto, quê? Eu dou. Cara, porque quando eu tava na merda, que não tinha um real para comprar um pão, eu não pedia. Eu dava o meu jeito. Entendeu? Eu também, mano. Cara, eu nunca pedi me dinheiro emprestado pra ninguém. Paga. Pedi pro meu pai 400 reais e paguei. Você é safado, me paga, parceiro, na moral. Não, seu pessoa... filho vai ser, ó. Bobo não é quem não paga. paga, bobo é, é quem empresta. É, né? Desculpa falar, eu aqui Mas que você tinha essa parada também, porque quando eu vim pra São Paulo, eu vim com 600 reais morando num barraco todo fudido. mas eu tinha não é um orgulho mas era uma parada tipo assim meus pais meu pai não era tão fudido ele podia me ajudar mas por orgulho eu falei assim não mano eu vou me fuder meu aqui pai nesse caralho isso para mim na época do estágio poxa filha 200 reais por mês eu te dou eu falava não não é. é porque eu sempre gostei de ser independente comprar minhas coisas o meu o meu prazer era ir na farmácia comprar um pacote de absorvente uma house de maçã verde e acabou o dinheiro. Mas era meu. Era, era seu. com o meu dinheiro, entendeu? Eu trabalhei. Pô, como é que você vou chegar bafo meu pai? Bafo dos Ai, pai, me dá um dinheiro para comprar um desodorante. Pelo amor de Deus, eu tinha pavor disso, pavor. Não, eu aprendi com 15 anos, quando eu falei pro meu pai, pai, vou pra um rolê, vou pra uma matinê, me dá 50 reais. Ele me esculachou de uma forma Nossa. que eu falei, nunca mais vou pedir dinheiro pra esse cara. cara Eu, eu vou ter pavor. mais dinheiro que esse cara agora. Eu tinha <laughs> pavor, pai, eu tinha pavor, cara. <laughs> Fez aniversário ontem. Pô, eu estudava em colégio <laughs> público, né? Aí teve um dia que teve uma ação do, do governo, sei lá, da, da, da minha cidade, e eles deram dois ingressos de lançamento de um filme nacional. Cara, e tinha um ano pra você usar esse ingresso. Mas eu guardei esse ingresso às sete chaves. que eu falava, não, vai ter um momento que eu vou usar esse ingresso. E como eram dois, eu falava, não, eu vou pra dois filmes, pô. Lógico. Pera aí, eu não vou levar uma pessoa comigo pagando o ingresso dela. Ela, Ela vai pagar paga. o dela, eu vou com o meu. E aí eu ia ali, ó. Pá. Pô, eu esperei, sei lá, uns seis meses pra usar Sério? o ingresso. É, eu guardei as sete chaves. Eu sempre fui muito mão de vaca, né? Até hoje você é? Até que hoje. O que você que, que que é consumista? O que, que tem uma parada, por exemplo, eu sou com tênis... Farmácia. <laughs> hoje eu fui Gosto no shopping muito eu comprei muito, muita coisa de creme, de perfume. Ah, isso é bom. Eu gastei é. muito dinheiro com isso. É mano. porque eu ganho muita coisa, né? Tem muita que marca bom. que manda as coisas pra mim. Então tem muita coisa que eu não preciso comprar. Mas por que farmácia? Hoje Pô, far... um produtinho de skincare te pega num... Me pega. pega, peguei Te hoje pega. vários. Pega. Um óleozinho de banho. Skincare. Caraca, esses dias. Eu gosto muito de coisa de casa também. Pô, eu fui na, numa loja de coisa de casa. Eu paguei 880 é reais em cheiro. Cheiro de banheiro? <laughs> hoje eu gastei uma bala com Era aromatizado. Mas não, mas também tu chega na minha casa, é cheiro do oásis. Aquele cheiro do shopping. Entendeu? Aquele que dá aquele impacto a pessoa. Pô, caraca, casa. se eu recebi um amigo lá. Uhum. Aí ele, poxa, cheiroso nossa casa. Eu falei, é. Elogia mesmo que foi caro. <laughs> pode falar. Ele, pô, dá nem vontade de sair. Eu falei, pode ficar. <laughs> pode ficar, que a casa Fica é sua. à vontade. Hoje eu fui é. na M Matam, comprei uns bagulho de... no lenço. Não, é... Pra dormir gostoso. Não, ó, Tânia Bulhões, é esse, que é 340 reais de cada um. Tânia eu comprei Bulhões? Orquídeas Brancas Ei. e Jade, é o nome da, da fragrância. Mó não é bom, é um cheiro. Eu espirro no edredom, no edredom e fica tipo um cheiro. Esse não é só de deixar o cheirinho, tem o de espirrar, né? Tem o aromatizante, difusor e tem o. Tanabulhões, eu vou até anotar. Tem o de louça. Esse tanabulhões é o preto? É um preto, frascro? Não. Frascro. Não, esse preto é trussô. Isso, eu tenho isso. Pô, eu conheço tudo, meu parceiro bate. É, pô, eu sou uma dona de casa. Esse espirra assim? É. Esse é um. Você espirra assim, ó. Não sei, cara, rodão. mas também cara, é igual. Um Cheio de oh, É sério, você mora sozinho? Uhum, lógico, Pô, muito bom, né? Muito bom, mano. <laughs> muito bom morar é, é sozinho. Muito cara. bom, eu amo morar sozinho. Caralho e, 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 e eu a coisa que eu mais amo é chegar na minha casa, ela tá limpinha, organizada também, com lençolzinho é. branco e gelado. Hum. Nossa, o que acabou de chegar de lavar. Nossa, Por isso que eu não gosto de receber visita. Eu odeio visita. Eu também não gosto? Eu gosto de convidados. De eu te convidar, pô, vamos lá em casa tomar um café, não sei o quê. Agora, a Chega pessoa. Ai, ah, tô aqui no Rio. Vamos. Mas será que Vou isso lá. existe ainda visita assim? Existe, cara. Na minha casa eu não. Existe. Já aconteceu, do meu poder ligador, não vai ter esse flanta tá que e falar: pode mandar voltar. Não tô esperando. Não, isso aí na minha casa eu Já acho aconteceu. que eu me sinto ofendido. Já Chegar aconteceu. na minha casa sem me avisar antes? Mas o que, que eu vou falar? Tá aqui. Fala que eu não tô. Fala que quem atendeu foi Dona Maria, que trabalha aqui. Acabou. Vai pra sua casa, tem que ser convidado. Né? Convidado. Última nem, pergunta. nem falar assim, ah, vou marcar. Não. Da noite. não. Eu não vou. Caramba, a última pergunta é da noite. última da noite. Você gostou de conversar com a gente? Não. <laughs> Pode apagar esse episódio, por favor? Fight Music e... Show? Ela, ó, é. ela, ela tá esperando só uma pra ela dar uma porrada. Mas vai mano. ter que arrumar uma. Oponente à altura, é difícil vai viu, ter. Mano. É difícil para mas... essa mulher já... Ai, gente, para de... para de focar. Para de focar. No... <laughs> oh, um <laughs> ah, milhão é para você forte. ser luta, um milhãozinho, um e meio, pra um e meio, um vai... meio. Um e meio para coquinha gelada depois. Isso, isso. <laughs> Ela na, na, na vai estar tá lá, tá lá, tá lá, vai estar tá lá, vai estar lá, vai estar lá, vai lutar também. Poxa. Calma aí, Mítico. Eu eu invisto em você. Eu já falei que eu aposto muito. Em... Eu em você eu já vi você brigando. Tu e o Whindersson, viu? tira o piercing desse sobrancelha aí específico. Não, e ele e o Whindersson eu Vai falaria pro Igão só treinar um ano. Um ano, o, se o Igão treinar em um ano, ele pega o Whindersson. Pega. Que eu já vi esse menino do Eu quase soco, peguei. Mentira, tô ah, brincando, tô tá brincando. Já, já vi esse. Whindersson, saudade de você. Você já pegou o Whindersson? Na porrada? Não. E Nem. Na... No... Não, a gente trabalhou junto, gravamos agora, a campanha ah, linda pra é hoje. É, não, não. não Amigo, eu gosto de preto, não adianta. Saiu na base mas não é nem um branquinho, desenrolado? Um branquinho, desenrolado? Um branquinho desenrolado? Não dá, eu sinto cheiro de coisa crua. <laughs> é com essa. <laughs> Maravilhoso! Não, mas é sério! Não dá. N não tem nada contra. Meu pai é branco, meus irmãos são brancos, mas. Não quer. Pô, a melanina me atrai de um jeito. Não, mas, mas beleza, mas você já provou um branquinho? Não, nunca tive vontade. Sério? sério. Oh. Nunca tive igual meus amigos eu tenho um, um casal de amigas Nunca né, que são lésbicas e tem muita mulher que dá em cima de mim eu falo pô amiga desculpa não curto e tal aí essa amiga minha falou pô o dia que tu experimentar fala amiga só de pensar um outro peito esfregando não dá em mim não, não dá não cabe não branco cabe. não dá é não branco dá. sei que é branca aí tinha uma expectativa não acabou ai não eu sou morando de praia não não agora os negão vai falar eita Fala top três brancos aí que você acha chave Admira. Não, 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 não de pegar. Três brancas. Tô... Ela tá pensando muito. Talvez tá no TikTok difícil. o moleque chega num moleque preto e fala assim: Fala três brancas, que você gosta? Aí ele fica. Eu vi os. os cara, dem... três brancos. Tem que ser homem, né? Não, quem você quiser. Mulher? Pode ser. Deixa o Vai. like. Não! <laughs> não, assim, de, de se espelhar e tal. Pô, boca rosa. Pica. Boa. Gosto muito, uma boa, querida, boa, maravilhosa, uma inspiração. É. Boca Rosa quer é o dinheiro do mundo todinho pra ela, é, né? E e pra, ela tá certo. Para de ganhar. Não, não para. É. Boca Rosa mas quem? Boca <laughs> não, Rosa. Eu boca. Que era o não, eu ver aqui, Thaís Araújo. Não, pera, Thaís Araújo. <laughs> é, eu tenho minhas outras referências. Então okay. pra gente encerrar, posso dar um recado, professor? Pode, por favor. Mulher. Pode, por favor. Pode, pode. mulher. <laughs> Caralho, chamou na chincha agora, hein? Você que tem essa beleza singular, aquela bem carro de telemensagem, sabe? Singular. Não, é sério. O dia da mulher hoje, né? Tá acabando, já que já deve ser, sei lá, 9h20. 9, :20. 9 :20 da noite. Hoje é um dia muito importante para nós, é um dia de nós celebrarmos o Dia da Mulher. Então, um beijo para você mulher que me segue, que acompanha também aqui o canal do Podpah. 90% do meu público é composto por mulheres, Foda. então, Nossa. muito obrigada. E é aquilo, não seja uma mulher burra, por favor. É muito bom ser bonita, é muito bom ser gostosa, é muito bom ter autoestima, mas melhor ainda ser inteligente, porque isso aqui cai tudo, minha amiga. E nada melhor do que você poder sentar numa mesa e conversar sobre vários assuntos, ter domínio sobre várias coisas, porque você é inteligente. E outra, não aceita abuso nenhum, por favor, porque a gente não Depende de homem pra nada mais nessa vida, tá? Só pra procriar. E se quiser também, porque pode pegar uma fertilização, uma coisa e a acabou. Tá? Então, por favor, tenha sua independência, <laughs> tenha seu dinheiro, faça suas coisas. Não aceite nenhum abuso. E outra, tá? Relacionamento tóxico não é só porrada, não. É outras coisas também. Tem um relacionamento tóxico a respeito das finanças, tem um abuso parental, sentimental, religioso, tem vários tipos de abuso. Pesquise e se você se enquadra em algum deles, denuncie. Beijo, amo vocês. Feliz da mulher. Caralho. Caralho. É palmas, isso aí. palmas, palmas, palmas. É a papá, caralho! É a papá! <laughs> é a papá ah, É a papá! É isso, cestou? Vambora! sextou gente, lembra de encapar o guri pra não pegar verme nesse peru? Que <laughs> é isso, de do nada! <laughs> tu manda o um recado as meninas, eu mando para os moleques. É. Filhas da puta, ó! Veste o homem. Homem encapado, né? Não pega micróbio na rua. Gente, bom final de semana pra todos vocês. Acestou, Espero papai. que vocês tenham gostado desse episódio. Foi Eu maravilhoso. Amei. Foi maravilhoso. Já tá já no jeitinho, né? Esse jeanzinho gostoso. Das duas bebidas Já foi, né? Tchau. <laughs> Dignidade já, é nóis. <laughs> Muito foda, mas